tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 22 de maio de 2010, sábado. Verbete é o 1575. 4 páginas, 47 logias e 9 máximas. O tema, louçania estilística. A especialidade é a taristicologia. Definição. A louçania estilística é a qualidade, característica ou condição de loução no estilo grafo-pensênico, tecnicamente aprimorado, elegante, explicitativo e didático. A auto-pensenização grafada fidedignamente. A tenacidade comunicativa aprimorada. É você, é você. O estilo expositivo didático coerente e límpido. A explicitação do estilo realista. A linguagem da comunicação culta. A orismologia teática. O esforço permanente pela simplificação máxima das complexidades. É, a seleção criteriosa dos léxicos. Os neologismos explicitativos. As regras gramaticais aceitáveis e as criticáveis. A coesão e coerência textual. A eliminação dos cacuetes na escrita. Agora, na argumentologia, nós temos a sofisticaciologia. Duas categorias de louçanias básicas a serem racionalmente consideradas. Louçania estilística é essencial, é imprescindível, a forma enriquecedora do conteúdo. Louçania estilística é frívola, é excessivo, rebuscamento da forma pela forma. Taxologia, 15 procedimentos redacionais aplicados à estilística da Enciclopédia da Conscienciologia, passíveis de ser interpretados como louçanias estilísticas ou tares grafo pensênica. Então, aqui tem 15 ao todo. Agora, na remissologia, nós temos 15 indicações. Nós destacamos coesão textual, elipse informativa, linguagem erudita, prioridade da escrita e rastro textual. Frase enfática. A louçania estilística é recurso comunicativo de alto nível de explicitação e coerência a ser empregado pelo escritor ou escritora tarístico em qualquer área técnica da conscienciologia. Como encara você a técnica da louçania estilística? Você procura imprimir a louçania estilística nos próprios textos? Agora aqui, nós temos umas perguntas. E hoje nós temos uma surpresa na hora de acabar a tertúlia aqui. Eu só vou falar na hora. É o chamado suspense. É, como a Mal está aqui, eu tenho que falar em francês. Suspense. É. De acordo com o verbete base intrafísica, toda noite faça mentalização no meu quarto e dormir laboratório projetário. Faça limpeza das energias e a blindagem energética do ambiente junto com a amparadora menina. Sinto que o olho pensando do ambiente é de muita assistencialidade. Ainda não sou tenepsista. Mesmo sentindo o amparo, qual o problema de mexer com as energias no mesmo horário, ainda não sendo tenepsista? Como fica o assédio? Sinto que isso é para uma futura tenepsis. Essa amparadora que me acompanha será minha amparadora de tenepsis? Primeira coisa, você não deve fazer esse trabalho no mesmo horário. Segundo, a gente nunca sabe quem é que vai ser a amparadora da pessoa na tenepsis, não. Tem que esperar. Essa menina tem que procurar te ajudar. Ela de vez em quando está com você, sim, é sério. Vamos ver como é que você caminha com isso. Como posso ajudar as consciências amadas, dessomadas recentemente e que não alcançaram a segunda dessoma? Qual a forma que posso ajudá-los, tendo em vista que eram leigas na para-vida ou para a realidade? Essa pergunta já foi feita e nós já falamos. O melhor que você faz é esquecer, abençoa o povo e cuida da sua vida. Dê um exemplo de uma coisa boa. E sempre que você pensar nelas, pensa positivamente. Não fica com o processo preso ao problema, porque é bom deixar
que a consciência siga o seu caminho, o seu destino, a sua predestinação. Gostaria de saber se Sócrates, filósofo, pode ser considerado um serenão, já que além de ter praticado a tarde durante sua vida toda, nunca perdeu o discernimento, a calma e a paciência. E isso é em termos, vamos devagar com a dor. Há algumas restrições. Como diria lá no Chico Anísio, há controvérsias. O Sócrates, tem gente que acha que ele suicidou. Só isso já mostra, não tem nada que ver com o problema. Tinha uma opção de bobagem. Outra coisa, ele participou de guerra, diretamente, campo de batalha, e fora outras cocitas, mas... Geralmente, quando começo a fazer a técnica do EV, o meu corpo todo começa a coçar muito. O mesmo acontece com a minha mãe ao iniciar a técnica. O que seria isso? Tem como resolver? Fico sem concentração com isso? Olha, a primeira coisa, mostra que o EV está mostrando que vocês têm algum processo sério. Ou gastrointestinal, alguma coisa nesse sentido. É intolerância alimentar, alergia, idiosincrasia. E outra coisa, preciso de ver a sua dieta, que às vezes o que está influindo é isso. Você tem que insistir com rever até melhorar esse problema. Outra coisa, essa coceira, quase sempre quando aparece, que é um prurido, esse prurido tem relação, às vezes, com o processo das mioclonias. Começa a tremer alguma coisa, mexer em músculo, etc. tal. Isso tem que insistir até isso melhorar. Uma outra coisa, vê a água de vocês. Perto da sua casa tem muito lixo? Vocês moram perto de algum lixão? Como é que é a área aí? É suja? É poluída? Isso é muito importante nesse caso de prurido, desse jeito. Isso é alergia com idiosincrasia e outras coisas mais. Qual a sua opinião quanto ao tratamento da ozonoterapia, cujo processo é chamado de auto-hemoterapia? Sou contra. Esse tratamento me foi recomendado pelo médico a fim de melhorar a revitalização das forças orgânicas de modo geral. Olha, eu respeito todo mundo que queira fazer qualquer coisa, até aqueles que fumam pelo nariz. Mas, nesse caso aí, eu não estou de acordo, não sou favorável a esse negócio de hemoterapia. Então. Eu estudei isso há muitos anos, deve ser uns 50 anos só, que a gente já tinha essa ideia, isso tudo vem e volta, é aquele negócio. É igual o processo do eixo da Terra, invasão, daquela asteroide, isso, outra coisa, o mundo que vai acabar em 2012, eu já vi isso na minha vida umas 15 vezes, já estou saturado dessa história, são esses que dá vontade de vomitar, que a gente dá uma cuspida, e outro que a gente dá uma banana daqui, outra banana daqui, não dá, a gente tem que esnobar essas coisas, não dá para a gente perder tempo com isso. Segundo estatística, é J. Cristo a personalidade mais biografada de todo o planeta, vindo em segundo lugar com a metade do número de biografia, Napoleão Bonaparte. Saberia o professor retificar e ou ratificar os dados estatísticos acima referidos? Não, o que eu sei é o seguinte. Há muitos anos eu estudei, a partir de 1960, muitas biografias, inclusive ia em toda livraria que era especializada em biografia. Eu ia pessoalmente para ver o que tinha. Disso tudo, eu separei 167 biografias que eu andei estudando. Biografia não, personalidade. Porque tem cara que você estuda dezenas de biografias. Naquela ocasião, eu vi que não era Jesus Cristo que tinha mais biografia, não. Ele já falava que era. Mas o que eu encontrei à mão era o Francisco de Assis. Francisco de Assis tinha mais biografia do que o Chico, que é o J. Cristo. E outra coisa, Francisco de Assis fez uma vida para ser superior ao J. Cristo. Ele imitava para ser superior a ele, era o jeitão dele. E ele era um cara poderosíssimo com ele mesmo, muito determinado. Chico de Assis era violento nas coisas dele. Agora, caso confirmado, a estatística assim é mencionada, eu não sei, porque de lá para cá muita coisa pode ter acontecido. Napoleão eles têm falado muito, mas não sei se é. Atualmente, eu acho, tem uma personalidade, talvez seja superior a Napoleão. O nome é Adolfo Hitler. Então, caso confirmada, a estatística a ser mencionada, qual seria, na sua opinião, a explicação para tal fenômeno, considerando que a personalidade em pauta nada deixou escrito? Sim, mas faz fama, deita na cama, não precisa escrever nada. Tem um monte de analfabeto que eu conheço que é famoso e célebre. Isso não quer dizer nada. E tem outros que são pirados, totalmente pirados, e que são famosos também.
Podemos considerar o Nazareno um mestre ascensionado? Não, esse negócio de mestre ascensionado é besteira, não vai nesse bico não, vai devagar com andor. É bom é fazer projeção e sair para ver qual consciência que você encontra. Aí você faz ó, diretamente. Isso é que é o princípio da descrença. Não vai no bico dessas iniciações, essa besteirada toda, que isso, ó, a gente já está saturado aqui por essas bandas desse negócio. Faz muito século que nós estamos sendo envolvidos e tapeados por essas coisas. Preciso parar com isso. Agora, enfatologia, página 6, quando o senhor se refere às palavras nobres, está se referindo à aristocracia? Não. Eu estou falando aquela palavra que é bonita, aquela que é séria, boa. Por exemplo, generosidade. É uma palavra lindérrima. Fora de série. Não ficaria melhor as palavras ilustres ou dignas? Não. São palavras nobres. Tem muita gente que usa isso, sendo a linguagem erudita. Aí ficaria menos aristocrático. Porque aristocrático é a vovozinha. Quem pensa nisso? Ninguém aqui está falando nisso. Em tecnologia, página 7, poderia explicar a técnica das mega assinaturas holopensênicas? Sim. Mega assinatura é quando a pessoa faz alguma mega gescom grande, a obra-prima que ela está fazendo para essa vida. Então, ela melhora a forma holopensênica que ela tem até para a próxima vida. Agora, eu quero dizer para você sobre esse negócio de palavra o seguinte, você precisa estudar um pouco mais o que é que significa a polissemia e as acepções de palavra. Polissemia são aquelas muitas significados que uma mesma palavra tem. Isso é para você ver, que você está confundindo. Falou em nobre para você, tudo é aristocrático. Não é. Tem a coisa nobilitante. Tem uma opção de coisa nesse sentido. É bom você ver os predicados como é que são. Agora, a palavra nobre, não foi eu que criei. É gente que usa. E eles não estão falando por causa de aristocracia, ou feudalismo, ou monarquia, ou qualquer coisa nesse sentido. Não tem nada que ver, tá? Logo que tive contato com a projeciologia, me foi oferecido pelos amparadores 3 oportunidades de executar uma projeção de consciência contínua. Eu já respondi isso aqui. Voltou a fazer a mesma pergunta, porque a transmissão foi interrompida no momento que começou a respondê-la. E no vídeo aconteceu o mesmo. Ah, então tá. Nos 3 eventos, interrompi o processo, abrindo os olhos. Vocês estão vendo, eu não estou tão burro, eu estou prestando atenção, o que, é que você faz? Nos 3 eventos, interrompi o processo, abrindo os olhos e me levantando. Na época, não tinha a quantidade de informações que possuo hoje. O que você me sugere fazer para tentar obter a projeção de consciência contínua hoje em dia? Pois eu já tentei, inclusive, em curso do IPC e não tive sucesso. A primeira coisa é o seguinte, projeção de consciência contínua tem que ter um amparador fixo. Para você ter um amparador fixo, é necessário que você faça muita assistência. Pense nos outros que você vai chegar na projeção de consciência contínua. Se ficar só por sua conta, é bobagem. E outra coisa, não insista se você não conseguir, você não vai conseguir tão cedo. Deixe que se os amparadores verem que o seu trabalho exige a projeção de consciência contínua ocorra, você vai ter até mais de uma e fazendo barba, cabelo e bigode, quer dizer, em alto nível, chegando ao máximo, com exaustividade do processo. Agora, o melhor é isso, pense na assistência aos outros. Se você só pensar em você, esqueça a projeção de consciência contínua. E só acontece para ampliar a competência e o desempenho da pessoa na assistência aos outros. Senão, é muito difícil. A projeção comum já é difícil, agora a contínua é querer muito. Tem que trabalhar muitos anos, fazer muita assistência. Pensa que é fácil? Tem que suar sangue. Ó, o meu lema sempre foi suar sangue. E suar sangue é fogo. Suar às vezes é fácil, mas suar saindo sangue é duro. O que há em desequilíbrio no holopensênico das pessoas que têm tique nervoso? Isso varia infinito, preciso de ver o que é. A maioria das pessoas são assim por causa da ansiedade. A ansiedade é que leva um tique, mas às vezes tem um processo genético. O genético, então, é um problema neurovegetativo, é preciso de ir com calma. E tem uma porção de implicações nisso, inclusive da neurociência. Agora, de modo geral, é examinar o caso e a pessoa superar o processo, principalmente liquidando com a ansiedade. Uma coisa muito boa que tem é o laboratório da imobilidade física, Vigil, aqui no CEA. Eu quero dizer para vocês que para eu
me pediram aqui para eu falar para os tertulianos que o primeiro ECP2 de Uberaba será realizado no dia 3, 4 e 5 de setembro pelo IPC de Foz, o IPC de São Paulo e o IPC de Uberaba. Então, eles querem fazer uma reurbanização em Uberaba, com a colaboração de todos e equipe extrafísica. De modo que estão pedindo aqui para eu falar para vocês, quem puder ajudar esse ECP2, seria o máximo. Dias 3, 4 e 5 de setembro de 2010. É, professor, certo? Inclusive vai ter um ônibus saindo de São Paulo para Uberaba. É. Quem quiser interessar, já pode... São Paulo. De São Paulo. Então, tá bom, tá ótimo. Passando por Ribeirão Preto, parando por Ribeirão certo. Preto também. Muito bom, viu, gente? Então, a ver o que vocês fazem. Gente, eu aqui hoje tenho aqui o jornal O Dia. O jornal de ontem. Esse jornal não vem aqui para o Paraná. Isso é alguém que esteve lá, que trouxe para mim. Aqui está na primeira página. Padre acusado de algemar coroinha para fazer sexo em igreja de Realengo. Juiz decreta a prisão do religioso polonês e diz que a casa paroquial era masmorra erótica. Essa expressão nunca foi usada. É a primeira vez na vida que eu escuto isso. E olha que eu tenho lido um bocado desde os meus 5 anos, faz mais de 70 anos. Masmorra erótica. Depois, na página 12, padre acusado de transformar a igreja em masmorra erótica. Justiça do Rio manda prender sacerdote polonês que algemou jovem para praticar sexo em templo de Realengo. Está tudo aqui. Agora, aqui tem uns negócios muito interessantes. Tem aqui a fotocópia da compulsão por sexo e ameaças. É, primeira vara criminal regional de Bangu. É, as pessoas compulsivamente ligadas a sexo com adolescente, capacidade de usar de sua postura de padre para executar a lavagem cerebral. Olha só, estão usando já as palavras certas. Lavagem cerebral da turma e tal. O denunciado, ainda usando a coerção, colocou um dinheiro no bolso da vítima e exigiu silêncio, ameaçando que todos ficariam sabendo o ocorrido. Posteriormente, percebendo a recusa do menor em atender suas ligações, o denunciado, ao ser atendido, ameaçou a vítima, dizendo que já sabia as flores que colocaria em seu caixão. Trecho da decisão judicial e da denúncia da MP contra o padre. Ele levava rebanho de inocentes para sua casa paroquial, transformando uma masmorra erótica. Alexandre Abraão, juiz da vara criminal de Bangu, no Rio. Risco. 219 é o número de queixa de exploração sexual recebida nos 3 primeiros meses do ano do Disque Renúncia. Denúncia. 12,65% dos jovens já presenciaram pornografia na rede, segundo pesquisa da ONG, Safernet sobre hábitos. Agora, aqui ela está falando tudo sobre esse padre. O padre está na cadeia. O Globo News, agora de manhã, deu a notícia desse padre aqui, falando o negócio. Tudo foi feito ontem. O negócio é sério. Agora, veja, a padraiada está de morte, né? O negócio não está fácil. Isso é terrível. Páraco tentava aliciar mais vítimas com mensagem pornográfica, ele mesmo fazia. O negócio não é fácil. Agora, ó, pegaram o outro pedófilo pego na Vila da Penha. Estudo no Rio. Isso aqui é jornal de ontem. De modo, minha gente, que vocês estão vendo como é que é a situação. A igreja, como é que está. Não tomaram providência, o negócio tudo agora vem a furo, porque a hora que começa as denúncias de um fato aqui, outro ali. O negócio já está percorrendo o mundo inteiro. Estão prendendo padre por tudo quanto é país por aí afora. A igreja católica está indo para a masmorra mesmo. Em vez de fazer a masmorra, como esse padre está fazendo. Eles é que estão indo. Agora, gente, masmorra erótica. Essa expressão veio para ficar. Isso é terrível. O cara criou uma masmorra erótica perto da sacristia lá dele. Isso não é fácil. Agora vocês veem como tem com os réus na padroeada, né? No sacerdote da Igreja Católica. Com os réus. O que você queria? Página 7, na teoriologia, a segunda. Você poderia aprofundar
simplificar também isso daí. A teoria da interpretação grupo kármica abrangendo o binômio mal-entendido, desinformação nas situações sociocomunicativas. O problema todo aqui é o seguinte: mal-entendido e desinformação são as coisas que o povo começa. Começa primeiro a falar bobaginha lá num bar. Aquilo ali, através daquilo, eles vão insistindo, vão repetindo. E aí começa o negócio, amplia tudo. Estuda que são as situações sociocomunicativas. E a interprisão grupo kármico. E o binômio mal-entendido, desinformação. Você lembra daqui, ó, agora acabou de sair um livro sobre isso. Sobre esse negócio deles falarem que a Trifron era um centro de terrorismo. Agora saiu um livro aí. Estão analisando o negócio tudo até agora. É uma bobajada, que tudo foi um negócio do Bush. Agora veja, ninguém fala, eu não sei se ele está falando, eu procurei ali, ainda não vi. Porque o interesse deles era comercial. Era acabar com o comércio aqui para ampliar o de Miami. De Miami e de New York. Teve, isso aí é uma das hipóteses que eu vi na ocasião. Agora, vocês sabem que inventaram até o cara que estava lá no fim do mundo, lá no Oriente, e que estava com a fotografia do lugar onde, do terrorismo dele. E a fotografia eles acharam que era das cataratas, e não era daqui, era outra cachoeira. Uma vergonha, né? Hein? Pois é. Junto. Foi dentro, e acharam lá, dentro de uma mala, não sei o quê. Agora, a foto não era daqui. A foto é das cataratas de outro lugar. Não é as cataratas aqui de Foz. Esse livro qualquer, Valdo? O livro, eu estou vendo agora que o João me arranjou o livro. A Tríplice Fronteira e a Guerra ao Terror. Acabou de sair. O nome é o Arthur Bernardo Amaral. A Picuri, que é a editora do Rio de Janeiro. Sabe? Ele comprou isso na Nobel. Eu não tinha, ainda não tinha visto o livro. É, olha aí. É, esse cara vai dar uma conferência aqui esses dias. Que dia que vai ser? Alguém sabe? Mas você sabe que dia é? É, ele vai dar uma conferência aí no PTI, junto com o Nilo. Então vale a pena dar uma olhada. Agora, essa hipótese sua, eu não vi no livro, não. Você viu o livro? Ele falou do Bush, ele fez muita. Mas eu não li tudo. Essa hipótese que o povo falava. Tudo era um processo judaico da economia, ou seja, o capitalismo selvagem. Tudo era um processo desse. Eles queriam para acabar com isso. Porque eu me lembro, já faz uns, mais ou menos quando a gente veio para cá, que Foz estava na frente em matéria de movimento comercial. Foz, que eu estou falando, quer dizer, Trifron, devido ao Paraguai. Estava na frente do comércio de Miami e de New York. Com um processo de exportação e importação. E eles estavam danados da vida com isso. Então, eles começaram a falar as coisas para baixar o negócio, para o povo deixar de vir aqui. Agora, teve gente do Paraguai que sabia disso, na ocasião. Eu sei que eu segui isso aí. Essa hipótese eu não vi ninguém falar. É o que ele coloca aí. É que não tem nada disso para você comprovar, por isso que eles não falaram. Mas eles também não têm nada para comprovar que tem. Falaram aí de alguns dos árabes que estavam aqui, mas ficou só nisso. Nunca puderam mostrar nada. Indiretamente ele fala, né, que foi argentino através dos judeus, em função daquele atentado, que já começou em 92. Não, esse negócio dos judeus, do atentado, é antigo. Eles sempre falaram isso aqui, que é um negócio que vem da Argentina. Mas a própria Argentina lá, pelas tantas, tirou o corpo fora disso. Ele deve estar falando lá no livro. Que a Argentina tirou o corpo fora. E outra coisa, no início... era a Argentina que apoiava os Estados Unidos. No fim, foi o Paraguai que estava apoiando para tirar vantagem política perante o Mercosul. Isso você deve estar falando aí também, né? Porque isso todo mundo sabe, é a política daqui. O que você acha da gente fazer o heterocrítica com ele? Seria uma opção, né? É preciso de ler primeiro o livro. Né? Eu não sei se tem consistência o livro. Eu não falo nada sem ter lido. Eu sou princípio da descrença. Eu não li o livro, eu só vi aqui por cima. Eu estava vendo as conclusões dele, eu não vi nada disso, que eu estava procurando para ver se ele falava do capitalismo selvagem. Eu não vi nada. Até para se te ver o nível que é. Vamos ver se ele ficou sem falar nada, se ele está explicitando a coisa, já ajudou muito, já informou muito. Mas agora, se ele também não chegou a conclusão nenhuma, não adianta muito, né? Só?
tem que ver a convergência, ouvir o outro, ouvir o outro lado, e outras coisas mais nesse sentido. Então é um caso para a gente pensar. Valdo, aqui Arlindo. Na taxologia, o número 11. É os paradoxos em contraponto. Que isso tal, é bom, né? Porque paradoxo normalmente tem contraponto, mas... Sim, mas a hora que a gente chama o contraponto é porque ele é bem diferente, né? Não só você... Ele, às vezes, é uma coisa diferente do outro, mas totalmente. Você quis destacar quando tem muita diferença. Não é só isso. Você pega dois elementos de um lado e dois elementos do outro. Ainda fica mais o contraponto. É pior, fica composto. Tudo é uma coisa para a pessoa pensar. Agora, escopeta tem coisa assim. É só olhar. Hein? Ah, chegou? Quantos você tem? 30. Só? Mas que pobreza. Gente, ó, chegou o dicionário. É 200 piastras? 200 piastras, o preço, tá certo? Tá aqui. Ok? Vocês já viram que tem lá um display lá fora com o livro aberto e marcado lá quais são as tarifas, etc. Tal. Aquilo que você marcou. Agora, ó, você não tem aí a listagem, não, né? É bom marcar um desse aqui para a gente deixar por aqui também. Eu deixaria ter um aqui dentro. Para qualquer coisa, deixar de pegar os seis aí. Agora, tem gente aí que já vai começar a estudar para ver lá, através do dividir, como é que é a situação. Está certo? Paulo, lá na... Agora, você depois, você olha para mim um desses volumes lá, esse aí, então, para a gente acertar lá na epígrafe, você olha. É? Não, o dicionário todo aí é o seguinte, ele vale a pena sobre todos, não interessa o que é que vocês vão chegar à conclusão sobre o dicionário. De qualquer maneira, ele é bom, independente de ter colocado os neologismos. Pelo seguinte, nunca foi feito realmente um dicionário igual esse no Brasil. Ele é diferente, ele tem vários aspectos novos. Então, veja, isso é aumento da cultura. Você está entendendo, ô chefa? Você está de acordo? Você viu o livro? Não adianta falar. O dicionário tem que ser unanimidade entre vocês. Não interessa quem é o homem, o autor, não interessa nada. Interessa é a qualidade do livro, o que ele fez. Ele deve ter demorado mais ou menos 37 anos, pelo cálculo que ele falou lá, da cronologia, são os 37 anos que ele está trabalhando nisso para chegar nesse ponto. Então o negócio é sério. E outra coisa, parece que ele fez isso sozinho. Ele não tem equipe, ele falou que não tem. Então o homem tem muito valor sobre esse aspecto. E esse livro, ele chegou para ficar. Ele não vai desaparecer. E outra coisa, eles vão imitar esse livro de todo jeito. É tanto que eu já falei, vamos olhar igual os próximos dicionários, que vão aparecer neologismos nossos agora, vamos pegar. Porque quando joga num, alasta para os outros. Há um contágio lá, entende? O processo comunica. É a contaminação de vida cópia, o plágio. A maioria dos dicionários tem plágio de outros. Isso é inevitável, tem que ser assim, faz parte. Valdo, você... Não tem outro jeito. Valdo, você conhece o autor? Não, pessoalmente eu não conheço. Eu conheço os livros dele. São dezenas de livros que ele já publicou. Se você olhar as edições diferentes, tem 60 coisas que ele já publicou. Entendeu? Tem muita coisa que ele publicou. Muito. Eu tenho uma listagem do material dele que está... E tem muito material para vender. São tipo de livro. Tudo quanto é... Esse aí é o maior. De tudo que ele já publicou, essa é a obra-prima dele. É a mega gestão do homem. Essa aí. Mas já existia... Então tem valor. Existia já dicionário dele. Tem dicionário dele pequeno. Aquele pequeno, acho que você mostrou. Certo, tudo a bridge. Entende? Agora, Valdo, ele fez contato com a gente. Como é que você ficou sabendo do dicionário? Você já sabia há mais tempo que ele ia publicar esse dicionário? Não, eu vi o dicionário numa revista. Agora, depois o Pedro pediu pela internet. Aí o Pedro descobriu, viu as nossas coisas, porque eu estava querendo ver o dicionário. Eu procurei ele na Nobel, no dia que nós fomos lá, não tinha. Entendeu? A gente estava atrás. Porque tudo quanto é dicionário novo, ó, já está na mão de alguém ali, ó, o dicionário. Né? Então tá. Vocês agora podem comprar. Se ela já comprou, abriu o caminho. E outra coisa, ela que precisava de ver esse livro. Em primeiro lugar, ela.
Entende? É, pois é. Agora, chegar a 30, então ainda tem lá 28. Está entendendo? Ô, professor, e aquilo que a gente comentou na quarta-feira, né? Ele é muito crítico. Esse pois autor. É, não, ele usa meu estilo. E ele é em cima do lance. Tapa na cara, ele tem soco no queixo e fratura exposta. Tá saindo. Ele tem um blog, eu achei um blog dele na internet. É, mas parece que depois ele fechou para poder fechou. Fazer o livro. Mas tem uns comentários lá muito pertinentes, muito interessantes. Não, mas não é isso. A apresentação dele é máscula. Terrivelmente concreta, palpável. O negócio não é fácil. Você leu a apresentação desse livro? É preciso ler. Eu recomendo a todos vocês lerem a apresentação que ele faz do dicionário. Você sabe que eu vivo recomendando para o povo ler o dicionário inteiro, né? Isso faz 50 anos. Tem muita gente que cresceu com isso. Agora, o pior da história é que alguns desses cresceram tanto que me deixaram, foram embora para a universidade. Tudo era cria minha lá, com meus negócios lá de falar em lexicologia. A pessoa cresceu, nunca esperava chegar naquele ponto, daí a pouco está lá. Tem gente hoje que é doutor, uma opção de coisa, não está aqui com a gente. Faz parte do serviço, né? Agora aqui, trabalho há mais de 20 anos em uma universidade e ainda falta um pouco para me aposentar. Tenho certeza que trabalho com muitas conselhos e há pouco consegui me afastar de uma com a qual convivi muito tempo e tentei um entendimento calado. Porém, acredito que foi suficiente os 20 anos. Enfim, me afastei, mas essa pessoa ainda continua insistindo em me prejudicar. Persistir nessa relação seria uma concessão cosmoética ou estaria mantendo uma interprisão? O que o senhor acha? No meu caso, existe o boi na linha? Essa né? Essa última ideia está horrível, né? Você não tem boi, você tem daquelas boiadas de Uberaba que passava lá aqueles negócios assim, 5 mil cabeças para ir para Barreto. Você está entendendo? Você tem uma boiada dessa de 5 mil bolas. Ainda pergunta. Agora, ó, quando a gente está com uma coisa e chegou à conclusão que não presta, não deve insistir. Aquilo que não presta mesmo. Não adianta fazer maquiagem, não adianta edulcorar, não adianta ser poliana nesse caso, não adianta fazer eufemismo, vamos dizer assim, fachada, maquiagem grande, não resolve. Não presta, não presta, deixa para lá. A vida tem muita gente, você é uma grande personalidade, vamos em frente. Para com isso, deixa para lá. Já que você saiu, é bom entrar numa reciclagem maior. Já deixou mesmo a universidade, está noutra, né? Outra vida. Vamos ver, eu não sei a idade dela. Mas veja, vamos aproveitar o resto da vida. O povo todo está agora começando a viver para chegar a 100 anos. Olha bem, você já foi num cardiologista para ver a pessoa quando começa a aposentar, é bom dar um check-up. E hoje tem umas coisas que olha a gente tudo por dentro. Você vê tudo bonitinho, o que está certo, o que está errado. Então, se tem alguma coisa que vai acabar logo, você já vai saber. Isso é muito importante. Para saber a sobrevida. De modo que vão passar nas... não é só ressonância, tem vários nomes. Ecografia, que é o nome técnico. O que mais? Ressonância magnética. Fala os nomes todas, de todas elas. Não, só para falar uma porção, quer ver? É um monte que tem. Fala em todas. A ressonância, tomografia, ultrassonografia ou ecografia, radiografias em geral, cintilografia e por aí vai. E mais grafia. Endoscopia, colonoscopia. É. E várias. O negócio não é fácil. É isso aí que ela precisa de passar agora, né? Para te dar um check-up geral. Todo mundo se aposenta, eu recomendo, ó, teletertuliano, se você está se aposentando, vá ao hospital e faça um check-up generalizado como você nunca fez. Faz de quando você acabou de nascer. Nova vida. Para aqueles que são muito ainda do curso primário, nova reencadernação. Vamos pensar nisso. Reencadernação. Você ou alguém da equipe extrafísica teve algum contato com o Sacconi? Você tem alguma notícia? Não. Dele, a turma aí é que entra em contato com ele para ver se, vamos dizer, convidava ele para vir aqui. A única coisa que eu vi na apresentação é que ele fala que ele está de idade e que está doente.
Ele está falando isso. Outra coisa, ele ainda espera ver a segunda e a terceira edição desse dicionário. Ele quer fazer força. Agora, mas é Paulo, muito bom. Se ele está querendo ver isso aí, vai mantê-lo vivo. Está na cara. É assim que é. E com relação à prospectiva, você acha que dá para ele entrar no curso TMSI? Você tem algum dado assim que ele pode almejar isso? Eu não sei. Não, me dê a ficha que eu te falo. Eu não tenho a ficha. Você não tem ainda, então. Mas o homem é bom, ele não é bom. Em matéria intelectual, processo da gramática, o interesse que ele tem da linguística portuguesa, o aspecto que ele tem, ele é erudito, mas a linguagem dele, ele fala uma linguagem coloquial. A apresentação dele é toda coloquial, para todo mundo entender. Agora, ele é erudito, pelo que ele conhece, as coisas todas, as fórmulas que ele usa, a situação toda, o que ele deixou nesse livro não é fácil. E tudo indica mesmo que ele deve ter demorado muitos anos para fazer o livro. Principalmente se ele fez isso sozinho. Isso não é fácil. Eu sei como é que é isso. Não é fácil. Agora, o homem é um grande lexicólogo. Ah, sim, não, mas isso aí é uma coisa, puxa, são filhotes, né? É. O que interessa é esse livro. Esse aí é o conjunto de todos os livros dele. Porque você sabe, escrever um livro desse, você pode destacar uma coisa ali, você faz um monte de livro. Eu tenho 40 pequenos dicionários, que eu nunca coloquei ainda na enciclopédia. Pois é, eu vejo pequenas, que... Pequenas glossários, vocabulários, mini dicionários, eu tenho 40. Então, a nível de intelectualidade e do ponto de vista assim, do crítico, ele é bem o seu estilo mesmo. Pois é, é o jeitão. Agora, o homem é bom nisso aí. Eu gosto de pessoa que fala a verdade. Eu estou cansado, porque eu trabalhei no movimento espírita há 28 anos. Então, eu sou saturado com gente que quer ser santo. Eu não tenho mais aquele filó natural das coisas, para entender uma coisa dessa. Está entendendo? Não dá mais. Esse negócio é muita tolice. Agora, pior não é isso não, isso me começou a me saturar, não foi por causa do povo que eu encontrei nessa vida, por causa das minhas lembranças anteriores, as bobagens que eu cometi, as bobagens que os amigos cometeram comigo, ou junto comigo, isso aí é que é duro. O processo da santificação religiosa é de morte, é uma das coisas piores que tem. Agora, veja, santificação e os caras tudo pedófilo atualmente, quer dizer... Agora, vocês sabem que a pedofilia aumentou mesmo, é mais, tinha muito na minha infância, mas agora aumentou. Não é só porque ficou mais visível, não. É devido à erotização da sociedade. Devido à supercomunicação, aumentou a erotização. Isso, o cara está lá sem mulher nenhuma, é besteira querer abafar a biologia, que negócio supita, entende? Dentro do celibato, pelo celibato, foi para o escambau, estourou. Não tem mais celibato. A igreja só vai melhorar quando ela permitir que os padres casem, igual os protestantes fizeram. Senão não vai dar certo. Isso aí vai criar problema para eles sempre. A única saída é pedir que eles casem. E outra coisa, adotar também a sacerdotisa, que mulher é igual homem, qual o problema? Consciência é uma coisa só. Ela se manifesta por um corpo de macho ou um corpo de fêmea. Não tem diferença. Isso é besteira. Valdo, não sei se você chegou a ver ou alguém comentou, aquele programa que é em canal a cabo, de crianças misses, que elas têm 4, 5 anos de idade, a mãe cria para ser a mini miss e ganha prêmios, sim, coisas impressionantes. E as mães se projetam nas filhas. Não, eu não vejo isso. É um reality show psiquiátrico. Eu não vejo isso, é porque eu sou contra. Eu também sou, mas eu assisto para estudar. John Bennett, aqui a John Bennett, eu estava nos Estados Unidos quando aconteceu aquele caso da menina. A menina era pequenininha e super sexy. E depois alguém matou e eles acharam que era o pai e a mãe, ninguém ficou sabendo quem. Tudo indica que era gente da família. O medical detectives, eles também não conseguiram nada ali. Mas teve eles não souberam explicar nada. Até hoje ninguém sabe direito o que aconteceu. Tem um caso. Aquele de caso fixou, porque eu tinha visto uns casos desse antes. Eu cheguei a ver isso antes, sabe? Antes daquele caso da Joan Bennett. Mas aquilo lá eu senti, eu estava nos Estados Unidos, eu vi as coisas como é que foram. E depois eu vi com o tempo.
Eu sou contra isso. Tem um caso famoso de uma menina de 4 anos assassinada. Meus estudos que eu fiz lá no Japão, eles já falavam nisso. Para ter muito cuidado com o processo de melhorar as crianças. Você está entendendo? O doutor Sakurai já prevenia a gente sobre isso. Adulto é uma coisa, criança é outra. Agora, principalmente a criança pequena, é um perigo. Então, fazer uma prostitutinha é um perigo. É mais ou menos isso. Que é o que acontece, é o João Bennett. Com os negócios todos. E mesmo... E outra coisa, essas crianças já vêm porque foram prostitutas em vida passada, derrubadora de homens na vida passada. Então, ela vem tudo quente. Chega aí, está com uma boa genética, porque a genética está melhorando por outro lado. Então, fica aquela... super sexy, tinha na Espanha também chamado Menudas Estrelas, que eram as menininhas que cantavam flamenco, parecendo adulta, né? As meninas que saíam com aquele vozeirão, uma menina de 3 anos saía com aquela vozeirona cantando flamenco e dançando igual adulto. Agora eu sou contra isso. É uma loucura. Agora é duro porque as mães incentivam isso tudo, né? Elas projetam. Tem um problemão. Frustração nos filhos. É o processo da maternagem. Desviada, enganosa. Tem muito disso. Professor, ali na fatologia, na terceira linha, o senhor comenta o esforço permanente pela simplificação máxima das complexidades, né? Terceira linha, fatologia. Sim, o que que você quer? Nesse caso, o dicionário cerebral seria o aspecto mais importante para você descomplexificar ou simplificar? Não, ajuda, né? É uma das coisas que ajuda, mas não é só isso, não. O problema todo é o generalismo, é o atacadismo consciencial, o abertismo consciencial. Isso é que ajuda mais aqui. O esforço permanente pela simplificação máxima das complexidades. Seria... E outra coisa, enfrentar o difícil. Que a maioria só enfrenta o fácil. É a lei do menor esforço. Busque a lei do maior esforço. Enfrente o mais difícil. Às vezes vale a pena. É onde você vai aprender mais. É assim que se caminha para a erudição, para a cultura, para a polimatia, para uma coisa mais avançada. Nesse caso seria exaustividade, então. E no mais, com mais detalhado para deixar mais simples, é isso? Outra coisa, não fique com medo da linguagem erudita. Enfrente. O erudito pode ser mais, menos complexo, então, nesse caso. É. O erudito é mais simples. O erudito, porque, por exemplo, no meu caso, a erudição que nós usamos na enciclopédia, ela simplifica. Por quê? Nós usamos o quê? Prefixo, sufixo, afixo. Quem entende isso vai entender tudo, porque o processo é matemático. Devido à afinidade da palavra naquele item. Aquela pessoa, há alguns meses, chegou para mim e falou assim, doutor Valdo, me dê, por favor, um resumo de alguns dados que eu possa ampliar minha cabeça. Eu falei assim, anote aí, você vai ler tudo quanto é prefixo que tem na enciclopédia e depois todos os sufixos que tem lá dentro. Eu mesmo tenho relação disso lá dentro. Mas agora procure você, o dia que você aprender 10 prefixos e 10 afixos, de modo geral, mas pelo menos 10 sufixos, você vai ampliar a sua visão. Só isso. Já amplia. Simplifica. O neologismo, ele é um tipo de reurbanização autopensênica, não, né? Não, faz parte. Por isso ele que vai é que quebrando eu as, a Verpon, os modos de pensar. A Verpon é tipicamente da reurbex. Mesmo uma pessoa comum que aprende os nossos neologismos em sala de aula, ela registra isso para nós. É. Ela fala, mudei meu modo de pensar. Eu agora fiz um verbete que eu coloquei lá. As 7 grandes eras que nós vivemos, tudo simultaneamente. São 7 eras. Eu não sei se vou lembrar as 7 aqui, mas era dos serenões, era da conscienciologia, era da cosmoética, era da supercomunicação, era do superconsumismo. E por aí vai, são 7. Era da aceleração da história humana chega nesse até também. Ponto era isso. Consciencial também, que você falou em 97. Sim, mas essas aí significa a mesma coisa. A mesma coisa. Estou falando é que são diferentes, são 7 diferentes. Sim. Ao todo. Entende? Professor? Ou, por exemplo, a era da TENEPS. Aqui em frente. Duas coisas. Uma aqui que eu vi na tecnologia, página 7,
Tem um trinômio ali, né? Na verdade. Tá. Tem um trinômio, e daí? É isso mesmo? Aonde que está aí que você falou? A tecnologia, segunda linha. Pois é, mas é um trinômio grafotécnico. Você não entendeu? Isso aí está dentro da tecnologia. Outra coisa, na teoria tem um binômio. Na teoria também em cima, olha aí. A gente não é obrigado, não há lei que me obrigue a colocar todo trinômio na trinomiologia ou binômio na binomiologia. Aqui para você. Agora veja. É trinômio grafotécnico. Eu dei preferência para a parte técnica. Você acha que tem lógico? Sim. É a vida. É. Valdo. Mais uma coisa aqui. Fala. É, aqui na numerologia, você pode aprofundar aqui, a, primeiro, a pureza gramatical em numerologia? Mesma página? Em numerologia. A pureza gramatical. A pureza gramatical é quando a pessoa não usa muito, ela não emporcalha o estilo dela. Isso é que é a pureza, falando em bom português. Não emporcalha o texto que ela escreve. Como é que ela emporcalha? Através de quê? Não, raciocina. O que, que você acha que seja? Ah, pode ter excessos, né? Cacófato, começa pelos cacófatos. É, repetições, advérbio de modo, perfeitamente, normalmente, vivencialmente, efetivamente, e numa, em três linhas ela colocou quatro advérbios de modo. Isso está emporcalhando. É o lixão da Baixada Fluminense, dentro da linguagem. Você entendeu, né? Esse é o caminho. Valdo aqui. É, na questão do, esse verbete de hoje, ele traz bastante coisa sobre a questão do livro, e está relacionado direto. Tá. Para nós, a gente vê que o livro, o importante é a coesão, clareza, o conforto, e todos esses aspectos aqui da patologia e outras coisas aqui estão inseridos. Agora, o que, que você destacaria para nós aqui, pré-editor? Eu destacaria, em primeiro lugar, que a pessoa enxugue o seu estilo. Se ela está escrevendo um livro ou vai escrever, que ela enxugue isso. Como é que faz? Vai debaixo do banheiro e toma um banho, primeira coisa. Que assim vai liquidar, desde a cabeça dela, já começa a melhorar. Agora, depois ela vai pegar o texto que ela tem e vai ver tudo quanto é tolice que está lá. E começa a excluir, a cortar, a limpar, a melhorar, a aperfeiçoar, a burilar. Esse é o que eu acho. Para chegar na louçania estilística. Para a pessoa melhorar. Primeiro é o levantamento das tolices. Na, vendo lá as coisas da Editares que eu... Olha, eu tenho um princípio sobre esse negócio de estilística, que é o seguinte. A melhor pessoa que escreve, aquela que domina mais o idioma ali, aquele idioma que tem ali, é a melhor. De tanto em tanto tempo, ela tem que dar um enxugamento naquilo que ela escreve. Esse enxugamento. E por que isso? Sim. Eu já provei isso aí uma vez, eu tive que discutir com um monte de professores e me deram razão. Porque tudo livro. Agora, por que é que eu assevero isso com essa premência? Esse enxugamento você podia explicar melhor? Não, deixa eu falar. Vamos só pensar na coisa. A melhor pessoa, o mais erudito, que domina tudo, o estilo sem jaça, perfeito, todo mundo, de vez em quando, ele tem que fazer um levantamento e dar um balanço naquilo, fazer um inventário geral da situação. Por quê? Devido à repetição. A tendência da pessoa, e agora, piorou muito com o computador. Quando eu tive essa discussão, foi antes da computação. Hoje é muito pior. A tendência do computador é fazer a pessoa repetir. Ela faz o autoplágio, ela copia tudo que ela já tem. Então, uma das coisas mais sérias que a pessoa tem que ter é cortar essas repetições, que são os excessos. Isso tem que dar um jeito. Entendeu? Agora, eu vejo muito, por experiência, de fato, que a pessoa, o pessoal que tem sido recusado nos livros, geralmente é um estilo assim, samba do crioulo doido. Que, mas samba você do vê, crioulo doido repente, tem que dar um muda jeito. De assunto. Mas, olha, mas é muito bom a pessoa apresentar e vocês dar indicações. O que, que tem de excesso aqui? A pessoa corrige.
Todo estilo inicial precisa de correção. Eu nunca vi uma pessoa que escrevesse um livro bem de cara. Ela tem que mexer ali, ela tem que fazer revisão. Tem que fazer, isso faz parte do serviço. Apresentar, agora, depois, às vezes, ela faz uma revisão, é só gramatical. E outra coisa, o melhor escritor ou a melhor escritora é aquela que faz revisão eterna. E a revisão, ela não tem nunca fim. O livro está... Mas acontece que essa parte, principalmente de coesão e clareza, a pessoa faz revisão gramatical, monte, pois volta é. E escuta, continua com o problema. Em 1994, eu lancei os 700 experimentos. A hora que lancei, o primeiro volume que apareceu na minha mão, eu sentei e comecei a riscar o volume. Tinha umas pessoas na sala lá no Rio, olharam e falaram assim, o Valdo é louco. Ele acabou de ver o livro, já está mexendo no livro de novo. Como é que faz um livro desse aí? Como é que faz um negócio desse? Você já reviu, está tudo revisto. E essa foi a maior edição que nós fizemos do livro. Foi 7.500 exemplares, um livro encadernado, bravo. Eu falei assim, não entendemos você. Eu falei assim, não, já estou começando a fazer. Isso aí já estou visando os próximos textos. Então, preciso... Agora, isso foi na hora. Todo mundo achou que eu tivesse meio pirado, qualquer coisa. E às vezes até ele paga para a revisão e a revisão... Não, o melhor da história, não tinha erro nenhum, eu não estava fazendo revisão de erro, não. Era ampliação de alguma coisa, anotação do que eu precisava. Agora, a gente tem que fazer alguma coisa para o leitor entender. Quando eu faço um texto, eu leio e entendo tudo, mas a pessoa que é técnica no assunto fala, o leitor não vai entender, tem que melhorar a coesão. Você tem que ficar na cabeça do leitor. Isso. Você tem que calçar os sapatos dele para você fazer a coisa de acordo, senão não vai. Agora, tem que ser o leitor que você está dirigindo a ele. Eu, por exemplo, tenho uns leitores especiais. Eu não dirijo para todo leitor. Eu não escrevo para todo mundo entender o que eu escrevo, não. Nos Estados Unidos, houve aquele negócio que começava lá, tinha um artigo que eu estava querendo publicar, então estava traduzindo o meu artigo. Então, eu cheguei lá, eles me pediram para dar uma de mão. Aí eu cheguei e falei assim, não, isso aí não pode mudar. Disse, não, mas ninguém vai entender. Eu falei assim, e quem é que está escrevendo para todo mundo entender? Eu não estou. Eu estou escrevendo já com um desiderato. Tem uma meta, tem um objetivo. Eu não estou escrevendo para qualquer um. Que bobagem é essa? Eu não ganho dinheiro com isso. O meu processo não é industrial, comercial, não é dinheiro. Agora, foi um galho, todo mundo me olhou. Isso nos Estados Unidos não funciona. Eu falei assim, é por isso que eu não estou aqui. Vocês estão vendo por que eu não venho para cá? Você só pensa em dinheiro. Os judeus acabaram com os processos americanos. É só dinheiro, dinaro. Então, isso é terrível. Como é que faz? É mesmo. Valdo, tem um mito em relação a isso, né? Essa questão de que para escrever tem que ser aquele que seja o mais... acessível a qualquer pessoa. Até a gatinha lá em casa vai entender o que a pessoa escreveu. Besteira. A gente tem que escrever para quem esteja no nível daquela escrita que você está fazendo. E tem que dirigir para esse auditório, essa plateia, essa audiência, esse eleitorado, ou leitorado, como eles chamam, né? Valdo, tem que ser para esse leitorado. A divulgação científica tem limites, né, Valdo? Honesto, se baixa daquele nível, já cai, já não, não, dá, gente, não é mais. E outra coisa, a gente não deve perder tempo com aquele povo que não está entendendo o que você escreve. Eu quero falar com quem me entenda, quer dizer, no meu nível. E outra coisa, eu sei que isso é uma minoria. Então eu posso falar assim, mas isso é elitivo. Eu falo assim, e daí, o que, é que eu tenho que ver com isso? Valdo. Se eu estou informando e esclarecendo, ninguém pode reclamar. Isso é assistência que eu estou fazendo. Então acabou. Agora, se eu começar a querer só escrever o popular de favela, é o favelês, como é que eu vou fazer... esclarecimento dessas coisas sofisticadas que nós temos, do ponto de vista parapsíquico, por exemplo. Do ponto de vista cosmoético, o processo da cosmoética é destrutivo com tudo que ela envolve. O CGC, entende? Como é que é? Só um minutinho, tem uma reserva de qualidade que é justamente essa que faz o leitor vir atrás da gente, que é o que ele não entendeu. É. Porque se deixar tudo transparente... Mas isso aí já é um golpe que eles já usam. Você entende? Né? Essa margem do que não entendeu, eles acabam procurando para explicar. Mas agora, para nós aqui, a coisa mais séria é o princípio da descrença.
quando cria muito problema, fala assim, ó, entenda o princípio desse câncer. Se você não entendeu, me esqueça. Agora volta. Gente, é um monte de gente que eu falei para me esquecer, para não precisar de ler livro da consciência do esquecer. Que a pessoa está criando tanto problema para si mesma com o negócio, fala assim, não está na hora. Volta para o seu terreiro. Abaixe no outro centro. Esse aqui não dá. O que vai fazer? Agora, o livro científico, com a linguagem científica, ele, a tendência é não ser popularismo, né? Não, nunca. Outra coisa, é impossível você chegar numa população e mostrar qualquer teoria e mais de 50% da população entender a teoria. A maioria não entende. Se a gente pegar, por mais exemplo... Mais de 50% não entende. É. Se você chegar, por exemplo, a teoria geral da relatividade do Einstein, exatamente. Na cidade de São Paulo, qual é o percentual de habitantes que vai entender? Eu ia dar um exemplo da... Então a gente tem que ver isso e colocar na cabeça. Acabou. Como nós estamos mexendo? É com ciência, conscienciologia, ciência. Querendo ou não. Ou pode falar que é inciência, que é anticiência, que é pseudociência, que é não sei o que que é. Não interessa. Vamos ver se essa pessoa que falou entendeu o que você escreveu. Vamos ver se ela vem discutir, vem debater com a gente. Ó, tem uma senhora que está querendo vir aqui para debater. Eu não sei se a turma já entrou em contato com ela, para ver se ela vem. Quando eu vejo alguém reclamar do processo de neologismo, eu lembro de um livro de imunologia da faculdade, que era praticamente ineligível, se você não vai num glossário. Assim. É lógico. Então, o processo da ciência é natural isso. Né? Você tem os termos, as definições técnicas. E o pior da história, eu tive muito professor... E trabalhei com muitos outros professores de outras matérias, com outras pessoas, em outras na universidade, devido às várias escolas lá do Educandário Geral, né, a universidade. Então, veja, havia um professor nosso que o nome dele era Confusino, porque tudo dele era confuso. Mas ele ia trabalhar no negócio da mesa, confundia tudo. Ia escrever, confundia tudo. Ia falar, confundia tudo. Agora, veja, isso dentro da ciência é terrível. Na mesma hora, a meninada, que já estava tudo ordenando o pensamento, tudo linear, tudo certinho, viram. Em pouco tempo, ele pegou. Foi questão de uma semana, ele pegou o apelido de Confusino. É, o doutor Confusino, cuidado. Então, tudo que a gente ia falar, escrever, qualquer coisa, tinha que ir com calma. Até você ver o que, que o homem queria, como é que é. Você vê como é que é a ciência. Eu vi muito disso. Esse é o motivo que eu escrevo aí, fazendo uns descontos, apostilando a situação, para ajudar, né? Até na literatura mesmo, mas erudita, o fôlego é o mesmo, porque Balzac, por exemplo, nem todo mundo aguenta, né, Walter? Porque ele exige um dicionário cerebral extensíssimo. Obra como Seráfita e coisas assim não é para qualquer um. Não. O senhor conhece Jane Addams? Ela escreveu o livro Pão e Paz em Tempo de Guerra. O que o senhor acha? Ela fez Tacon, já ressomou? Não, eu não conheço. Não tem nenhum gabarito para responder. Não é isso? Tecnologia, página 7. A técnica dá 50 vezes mais. O professor pode explicar? Está danado aqui. O problema é o seguinte, eu não sei onde é que nós já escrevemos, já teve aí uma opção de coisa, né? Seria bom falar onde é que tem. Agora, 50 vezes mais, para falar assim, en passant, rapidinho, é o seguinte, você tem que escrever um artigo de 3 páginas para publicar daqui 15 dias. Então, o que, que você faz? Você pega aquele assunto e escreve 150 páginas sobre o assunto. E depois, você faz uma síntese só com filé mignon das 150 páginas. O seu artigo vai ser uma bomba, no máximo. Isso é 50 vezes mais. 3 vezes 50 dá 150. Assim é. E aquelas 150 páginas, você guarda que mais tarde você pode fazer um volume, um livro, um capítulo, alguma coisa nesse sentido. 700 experimentos... Está falando aí? Fala para nós, por favor. A técnica das 50 vezes mais, ela está nos 700 experimentos, é o experimento 276, página 340. O que caracteriza o banho de energia feito pelo amparador? O feito pelo amparador caracteriza o seguinte, você sente muito agradável, confortável, aprazível a condição de equilíbrio que o banho te dá.
Agora você sente vibrar o corpo todo, quase sempre é assim. Agora, tudo depende das suas sensações e vivências, depende da sua sinalética. Cada pessoa é diferente da outra, isso tem que ser estudado. Mas de modo geral é isso. Pergunta em termos de percepção sensorial. Eu também respondi em termos de percepção sensorial. Porque sinto sensações várias vezes, como se fosse um arrepio pelo corpo, mas não sinto um caráter negativo dessas sensações. Então, essa sensação pode ser o banho de energia? Sinto isso praticando a TENEP também. É, está começando. Anota tudo. Isso é o início da sinalética. Como eu digo, é o início do princípio do começo da sinalética. O senhor acha que qualquer pessoa de mente aberta, de grande gosto pelo conhecimento, dá para traçar caminhos evolutivos tão construtivos e otimizadores quanto os focados na tertúlia, na conscienciologia, mesmo que o indivíduo não participe do movimento, não faça curso ou não participe pessoalmente da tertúlia? Sim. De qualquer maneira, se a pessoa já pensar positivo, ela está ajudando a vida dela. Agora, você sabe, eu tenho uma coisa. Se você pode o mais, por que ficar com menos? Estou diante de uma situação difícil na minha vida. Sou advogado concursado de uma empresa estatal no Rio de Janeiro. O ambiente é muito carregado, corrupção, pessoas ruins, etc. Passei em outro concurso para um estatal do estado que paga menos. O que você acha que devo fazer? Olha bem se essa outra estatal, se não é a mesma coisa. Às vezes é até pior. Entende? Eu tinha um amigo que sempre falava, não vamos mudar o fulano, porque amanhã eles mandam um pior no lugar dele. Vamos aguentar. Às vezes pode ser isso, né? Vamos ver. Primeira coisa é o seguinte, o time está ganhando mesmo assim ou não? Se o time está ganhando, não deve mudar. Vamos com calma. Você está vendo o que é a justiça salomônica? Qual a sua opinião sobre o anúncio da criação de uma célula de bactéria com genoma artificial realizado pela equipe científica do biólogo Greg Venter e suas implicações, tanto positivas quanto negativas, advindo das possíveis aplicações desse trabalho? Olha, eu acho isso muito bom. Você sabe, bactéria, criar uma mais outra, isso é ótimo. Vamos ver se eles chegam lá na criação da consciência, né? É por aí, vamos começar. Os jornais todos de ontem estão falando isso aí, todo lado, os de hoje também. Professor Valdo, letra D. Letra D. A central extrafísica de energia, ela é supervisionada por Serenão, não é isso? E toda a TENEPS, ela tem ligação direta com a central de extrafísica de energia ou não? Não. Tem gente que pratica TENEPS junto com assediador e guia cego. Tem de tudo. Tem de tudo. Tem que ser a tenepsista ou o tenepsista que tem amparador, né? E que haja trabalho, que haja resultado. Falou que faz tenep, não quer dizer nada. Olha a ficha. Tudo comigo na ficha. Quero ver a ficha. Tá, outra pergunta. Por exemplo, você tem o teu quarto de tenepes, certo? E aí chega um visitante também na sua casa que pratica tenepes. Ele pode usar o teu laboratório ou tem implicação nisso? Não, no meu caso, eu toco qualquer parada e permito qualquer pessoa entrar, porque depois eu vou lá e limpo se estiver sujo. Para mim, isso, meu caso não serve de exemplo. Exemplo. Não. Mas... eu pratico a TENEPS 24 horas por dia, às vezes 25, 26, 28, 48 horas por dia. É, depende. Entendi. Essa noite, por exemplo, estava tudo equilibrado, não tinha nada. Até o ar também estava melhor, a temperatura mais agradável. Ainda ontem a temperatura de madrugada estava 10 graus. Essa madrugada já não estava mais, está tudo maior. Está 15, 16 e tal, de madrugada, aí fora. E olha, que aqui faz 4, 5 graus menos do que o centro da cidade. Eu sei como é que é. Valdo, no curso da TENEPS, você disse que não é o ideal que a gente receba pessoas no quarto da TENEPS, né? Visitantes e... Não, aí depende do que a pessoa quer, mas é que você sabe. O ideal é preservar o seu ambiente. Não pode deixar, por exemplo, a pessoa dormir lá. É, então você falou... O cachorro da casa dormir lá, alguma coisa nesse sentido. Evitar, né? Outra coisa é a seguinte,
A pessoa me pergunta essas coisas, eu digo só o seguinte: quando você vai receber uma pessoa ilustre? Vamos supor, quem é que é ilustre para você? Vamos supor que seja o presidente da República, mas não do Brasil, né? Arranja um outro, pelo menos. Mas é o presidente da República. Ou uma grande pessoa, que foi seu professor quando você era mais jovem, uma coisa qualquer que você, né, você tem muita, né, prestígio, admiração. Você põe, tem muito prestígio com você. Sim. Como é que você recebe uma pessoa dessa? Como é que é a sala de visita que você faz? Você estende um tapete, todas as coisas para essa pessoa? Então pensa bem, isso é a Tenebs, isso é o quarto da Tenebs. Raciocina por aí que você vai ver. Então ali é o seguinte, é o nome toques. Tudo arrumadinho, tudo certinho. Isso é que é o ideal. Com isso você tem menos trabalho, as energias vão melhorar no ambiente. Blindado. Agora limpa tudo para blindar o ambiente. A blindagem é muito séria. É a segurança, a defesa, a proteção. Blindagem. Tá? Volta. Sim. Sobre o assunto da escrita, eu queria reforçar um convite aí para a questão do nosso... A gente tem uma coluna semanal no Jornal da Gazetinha. Você certamente deve, de vez em quando, ler aí. Né? Nós temos a coluna que se chama Consciência em Evolução. E já está fazendo mais ou menos uns 9, 10 meses que a gente está com essa coluna. E a gente está sempre precisando de mais artigos. É sempre bom você falar aqui, etc. Quais são as pessoas que colaboram com vocês? Fala os nomes. Por enquanto, nós recebemos artigos esporádicos dos professores que às vezes mandam, vai dar uma palestra lá no shopping, manda, mas tem sido muito esporádico. A gente não tem tido assim, uma colaboração constante. Qual é o tamanho? Quantas? O tamanho que o jornal exige é no máximo 2.000 caracteres, que isso é mais ou menos, é um pouco mais de meia página dessa aqui, assim, muito pouco, são 4 parágrafos, você esgota. Então tá. E a gente, 4 parágrafos, vamos. Pensa bem, ó, vocês aí, ó, promove gênios, quem for gênias, gênias, vamos pedir para as gênias, que tem muito mais mulher, né, isso é muito importante. E são, sai todas as quintas-feiras. As gênias poderiam colaborar com isso. Isso tem sido de uma promoção aí conscienciológica, a gente pode falar sobre qualquer assunto, desde que for numa linguagem compreensível. Nós temos o endereço que é, temos o e-mail que é expo. Qual é a atividade do jornal atualmente, você sabe? Eu procurei, mas eu não tenho esse dado aqui. Isso é importante você falar. Quantas pessoas vão ver o jornal? Eu vou ver se eu consigo essa tiragem, mas é o maior jornal. Fala depois aqui, que é importante. É o maior jornal aqui de Foz, né? Isso não quer dizer nada. Precisa saber a tiragem. O povo quer saber o seguinte: quantos vão ver? Isso é importantíssimo. Olha aí. Quem quiser pode falar comigo, tem esse e-mail: expo@discernimentum.org. Ah, é o Flávio Amaral. Então tá. Muito bom isso. E a gente agradece. Quem é que está aí com o micrófono? Tem mais alguém, não? O caso é o seguinte, nós temos aqui na taxonomia, nós temos 15 procedimentos redacionais. Isso é da estilística da enciclopédia. Aliterações trinomiais, quer dizer, então, aliterações com um trinômio. Isso não é nem sempre fácil fazer, você sabe como é que é. A literação é quando repete alguma coisa, uma sílaba, alguma coisa nesse sentido. Divisões pré-definidas. Entrelinhamentos de seções, as entrelinhas. Enumerações de 7 itens. Valda. Frases enfáticas. Pode falar um pouco do entrelinhamento de seções? Entrelinhamento de seções é o processo que nós estávamos mostrando... Aí, ó, em matéria de o que é que nós falamos aqui. Então ele fala, não, mas olha, tem aqui um trinômio que está fora do lugar. Não, não está. Isso é entrelinhamento, está entrando um dentro do outro. Você está entendendo? Agora, aqui, ó, quais entrelinhamentos, seções clássicas que nós temos? Toda neologia expressa exemplologia. Isso então é bom a pessoa pensar, entender bem. Entende como é que é? E outra coisa, esse aí é diferente, porque um é da conformática, o outro é da argumentologia. Isso muda.
Outra coisa, entrelinhamento. A remissologia é toda na base de entrelinhamento, porque mexe com outros verbetes para a pessoa ver. E isso aqui é a maior dica que a gente dá. Nem dicionário não faz isso do jeito que nós fazemos. A gente dá tudo mastigado, só falta engolir. Está tudo aqui. Então, esse é entrelinhamento. Agora, frases sínteses. Latinismo esclarecedores. Listais de 100 ou mais itens. Mega pensenes trivocabulários. Neologismo temáticos. Paradoxo em contraponto. Questionamentos práticos, sublinhamentos, técnica da circularidade, trocadilhos linguísticos. Essas técnicas da circularidade é das mais que eu uso aqui muito, que é você repetir, é o bato pensene, você repete para ficar mais claro. Então, sempre a gente repete num ponto a mais, Aí aquilo clareia na cabeça da pessoa, pouco a pouco. Ela é obrigada a entender pouco a pouco. Se uma pessoa lê vários verbetes, ela acaba entendendo. Devido o rebate, ou rebote, entendeu? A coisa que vai, que ricocheteia, vai e volta. Aquilo é uma ressonância. A circularidade é isso. Repete, mas um outro nível, com outra qualidade. Então, isso aqui que nós estamos chamando a atenção, vale a pena pensar do ponto de vista geral. Isso ajuda a locução estilística. Entende? Professor Valdo, letra D. Peraí, deixa ela falar que ela está aqui engatilhada há muito tempo. Fala aí, quem que é? Na exemplologia, página 8. O primeiro exemplo, locução estilística conclusiva. É, a locução estilística conclusiva. O estilo gráfico pensante, tecnicamente aprimorado, mas comum. É esse conclusivo aí que eu não. O conclusivo chegou a alguma conclusão. O estilo é bem definido, deu indicações, entendeu? Mas como não é que amplia é? Mais nada, né? Não dá abertura para ampliar mais nada, isso? Não, pode ampliar, mas agora ali já é um contexto redondo, entende? Com acabativa, bem acabado. Isso é que é importante. É isso que a gente quer chamar a atenção aqui. Tá, eu pensei que. Na hora eu pensei que pudesse ser alguma coisa com relação à verdade absoluta, porque o outro é verbom, a verdade relativa não é. Negócio de absoluto é o Não existe, pois é. Mas pode falar. Professor Valdo, a pergunta minha é com relação à central estatística de energia. Eu queria saber se o senhor já teve contato, já viu a central estatística de energia. Ou se você, a gente só sente ela. Da intervenção, a gente viu isso muito. Eu já compareci nesses lugares, eu sei como é que é. Então. Tá. Agora, antes de ressomar, eu fui ver, perguntei para eles assim, onde é que vai ter, que eu vou ter mais contato? Aí eles me falaram, no lugar tal. Eu fui lá para ver como é que é. Mais tarde, a gente tem contato. Agora, atualmente, eu não tenho mais contato com esse lugar. Eu tenho com outro, melhor. As coisas mudaram devido à reurbanização. E eu estou ficando velho aqui, né? Já estou com mais de 70 anos. Estou chegando aos 80. Isso mudou. Então, por exemplo, tudo aquilo que eu fiz o plano não resolveu nada, porque o nível é outro. E para melhor, eu não reclamo de nada, muito pelo contrário. Você entende? Sim. Agora, muitos de vocês viram o que é isso no curso intermissivo. Faz parte do serviço. Tá, eu queria fazer mais uma outra pergunta. A Central Estatística de Energia, a UFEX, a Central Estatística de Energia da UFEX, ela é superior à da Ateneps? Não, você está por fora. Primeiro, a UFEX é uma coisa, Central Estatística de Energia é outra, não tem nada a ver com isso. Tá, mas a Central Estatística, ela atua também na UFEX. É, sim, mas isso é igual, por exemplo, para qualquer um aqui, para o tenepsista. Entendeu? Mas não tem nada que ver, não. Não é assim. A UFEX é um processo pessoal. Central Estatística é um processo da coletividade multidimensional. É outra coisa. É sociológico. O outro é individualíssimo. Valdo, a questão... eu queria que se aprofundasse a questão do relacionar o pensene com a escrita.
Existe um relacionamento, mais, a pessoa mais organizada ou menos desorganizada pensenicamente, lógico que reflete na escrita, mas como você vê essa coisa? Não, você, a hora que vai ler um texto, você sabe o nível que a pessoa, ela demonstra, ela evidencia. É, todo mundo que escreve, escreve pelado. Você me entende? Ninguém escreve vestido. Todo mundo, quando escreve, está pelado. A gente vê a consciência da pessoa, os gurgumilos dela. Todos aqueles aparelhos que o Pedro usa, quem escreve mostra isso tudo. Está passando por aquele aparelho. Você vê direitinho a personalidade. Quem entende do processo, vê logo, qualquer estilo. Então você vê os erros da pessoa, vê o alcance que ela tem, vê se ela é boa. Tem uns negócios que eu vivo falando aí. Por exemplo, aquela pessoa que escreve homo alguma coisa com letra minúscula, mostra que ela não entende nada de biologia. Isso é de cara, não interessa quem. Pode ser gente famosa, célebre, PhDs, você manda tudo para aquele lugar. Quer dizer, para a biblioteca, holoteca. Então o negócio é seríssimo. Você está entendendo? Então eu estou dando só um exemplo. Assim é uma opção de coisa. Por exemplo, uma pessoa que começa a escrever sol e lua, conforme o caso, tudo com letra minúscula o tempo todo, tem alguma coisa errada também nisso. Agora, é preciso de ver muito se a pessoa escreveu diretamente, se não é tradução. Que às vezes é o tradutor, é que é o traditore, que está traindo o autor. Isso é outra coisa. Fala mais alto, sua voz é de tenor, tenor italiano de ópera. Agora, o que eu estava falando? Falei que era de ópera, perdeu o caminho de casa. Perdeu o caminho de casa. Você não pode falar a verdade na cara da pessoa, é um perigo. Não, aí... Vai, fala. A pessoa vai... Ela escreve para escrever o livro. Aí você pega aquele livro. Você pode fazer até um exame conscienciométrico através do livro. E outra coisa, eu tenho aquele princípio. Todo livro escrito por uma só pessoa é autobiográfico. Isso é princípio meu de mais de meio século. Tem uma lógica danada isso tudo que eu falo. Agora, todos esses princípios eu tiro de vida a cosmovisão. Se eu não tivesse a cosmovisão que eu extraio do processo da parapercepciologia, eu não teria essas ideias. Outra questão da clareza. A clareza do texto, é lógico que está implícito quais são os leitores. Por exemplo, se for fazer para a conscienciologia, um texto é para intermissivista entender, lógico. Se for lá para a física, é para os físicos entenderem. Não é para todo mundo. Essa clareza, quando eu falei aqui, é relacionada a cada tipo de leitor, porque senão... É. Agora... Toda clareza é relativa. A clareza e a coesão que são colocadas como mais importante e é o que o pessoal tem patinado nas obras, quando, inclusive eu e outras pessoas. E essa coisa, a pessoa sempre faz, às vezes, vai fazendo revisão, e não vê, e não percebe, ele tem que ter uma pessoa técnica para instruí-la. Sempre é bom uma terceira pessoa, uma quarta pessoa, uma quinta pessoa. Sempre é bom. Tem que passar por várias revisões técnicas. A gente tem que ouvir toda a crítica dos outros. A crítica não tem preço. Ela é fora de série. Vale a pena pensar. Vale a pena. Quem é que está com o microfone? Tem mais alguém aí? Como é que nós estamos? Escuta, o Roberto não está por aí, não. Não está, não. Eu estava querendo saber quantas pessoas tem aqui hoje. Que eu, no fim, eu preciso saber. Hein? Tem? ¿84 pessoas? Tá bom. Antes de terminar, na hora de terminar, eu preciso dar um recado aqui, sério. E é preciso a gente saber, o povo. É coisa muito séria. Agora, o suspense é um fato.
estuda Conscienciologia, mas gosto de ir ao Centro Espírita me reabastecer daquela fonte de energia. Não consigo sentir essa mesma energia em casa, embora faça o EV e pratique técnica meditativa. Como instalar essa paz em minha casa? Deixa de ir ao Centro Espírita e cuida só do estado vibracional. Se você não prestigiar o seu amparador, ele vai embora. Você vai ficar com os guias cegos do Centro Espírita. Isso não resolve. Olha, você decide. Se você se sente bem no Centro Espírita, esqueça a Conscienciologia e o EV. É o melhor que você faz. A gente tem que definir na vida o que, que a gente quer. O senhor respondeu sobre a TENEPS que pode estar sendo realizada com guia cego ou assediador. Não, não é a TENEPS que está sendo realizada. É uma pseudo-TENEPS. Fiquei muito preocupada. Como fazer para ter certeza que é amparador? É você que vai saber. É, você está se predispondo, você se apassiva ao trabalho da assistência, você se prepara para a TENEPS todo dia. O guia cego confunde muito, principalmente quem está iniciando. E me preocupa pensar que possa estar tendo um assediador e não um amparador. Faço TENEPS e me sinto muito bem, mas agora me sinto preocupado. Se você se sente muito bem, você está com os afins. Seja guia cego, você já está se sentindo bem, já é alguma coisa. Mas agora, é preciso dar um jeito de mudar com o tempo. Anote quais são as suas vivências e vê como é que isso funciona. A coisa mais séria não é você, é a assistência que você está fazendo. Se você vê os resultados da assistência pela energia do ambiente, acabou, você tem amparador. Pensa nisso. Olha os resultados da sua assistência, vê se isso é positivo. Aqui em numerologia, o senhor poderia falar mais sobre o vigor comunicativo, o texto escrito, como alcançar mais esse vigor? O vigor comunicativo a gente consegue através da explicitação máscula do texto. Por exemplo, eu escrevo uma opção de coisa nesse sentido. Agora, eu não chego, às vezes, a escrever do jeito que eu falo. Da aula aqui, eu falar essa comunicação, isso é coloquialismo, é diferente. Eu uso muita palavra de colóquio, de gíria, uso muita expressão assim, que é gancho didático. Agora, para escrever, é coisa séria, que aquilo vai ficar. E outra coisa, precisa de haver uma coordenação das ideias. Então, observa isso. Agora, esse vigor. Tem pessoa que escreve mole, do jeito que ela fala. Você está entendendo? Agora, o problema é falar com vigor, com essência, com pertinência, com, vamos dizer, tem que haver consistência naquilo que a pessoa fala. Pode ser expresso por ter menos palavras e mais ideias? Quase sempre menos palavras, se elas são bem escolhidas, falam mais do que um discurso maior. Por isso que a síntese é mais difícil de falar do que o processo... espanhol lá do nosso amigo. Você sabe o nosso amigo? Quem é que eu estou falando? Aquele que fala demais, que escreve demais. É o gongórico, o processo gongórico. O Thomas de Gongora, esse aí é, fala demais. Então, o problema é fazer a síntese, mas com palavras que... Observa como é que são as minhas frases enfáticas. Ali você pode começar a entender o que, é que nós falamos com vigor. Às vezes tem frase enfática minha muito vigorosa, braba. Essa de hoje aqui até que não está tanto. Mas dá para pensar. Veja bem. A Lussaniste diz que é recurso comunicativo de alto nível de explicitação e coerência. A ser empregado pelo escritor ou escritora tarístico em qualquer área técnica da Conscienciologia. Agora o problema é o seguinte, explicitação e coerência. Isso é que dá o molho da história, senão não adianta. Veja se tem explicitação e coerência nas listagens que eu fiz aqui, por exemplo, na taxologia. Entendeu? Olha se tem lógica isso tudo. Tudo tem que ter coerência e tem que nivelar por cima. Nada está nivelando por baixo. Para você ter vigor comunicativo, você tem que dar impacto no leitor que vai ler. Por exemplo, pequenas frases. Essa que eu uso, por exemplo. Estudo. Estudo. Acabou. Só existe isso. Não tem outro jeito de você colocar outra coisa aí. Você está entendendo? Outra coisa, são duas palavras, só.
mas diz tudo. Isso só é a síntese de um discurso. Está certo? Essa semana, durante a TENEF, tive a seguinte clareaudiência. Torne suas energias mais tarísticas. Poderia aprofundar essa questão? Leva os seus processos mais para o esclarecimento. E deixa de ser super maternosa. Esse aqui é o caminho. Ela é uma moça. É. Professor. O que é a central extrafísica de energia? Ó, é mais um aqui. Pois é, fala aí qual que é o verbete, onde é que está, como é que é. Tem todas essas centrais, mas... Agora, a central extrafísica de energia, de modo geral, é bom a gente explicar para ele o seguinte, que é um local extrafísico, numa comunex mais avançada, que eles atendem a pessoa quando ela faz a vocação de amparador e a intenção é boa, cosmoética. Nesse ponto, ela pode acessar essa central, aquilo vem tipo micro-onda para a pessoa. Com o passar do tempo, ela pode ficar com o telefone vermelho lá. Qualquer coisa, a hora que ela liga, entra em contato. Aquilo fica automático. Mas fala. Esse é o verbete nos primeiros, ela encontra no DVD da enciclopédia. É, tem todas as centrais aí. Isso. Tem todo... O nome é esse mesmo nome aí, central. É, Energia. É fácil pegar. Valdo. Sim. Queria perguntar uma questão aqui sobre essa fala do senhor aqui no momento sobre a Verpon, que ela atua na Reurbexis, né? É. Eu queria entender mais, professor, do ponto de vista qualitativo, a questão do atacadismo na assistência. Ele passa por essa questão da reurbanização pensênica, atualmente, tudo tem que passar por isso para chegar naquele ponto, na ponta, ficar na ponta. Agora, a Verpon é uma verdade relativa de ponta, quer dizer, para o momento. É dentro daquilo que eu estava falando, essas sete eras que nós vivemos atualmente. Uma das eras é a era da verponologia. Entende? É esse que é o caminho. No experimento da mega euforização, isso fica muito claro também, né? Pois é. Esse é o caminho. Como que eu posso entender melhor isso? Porque eu percebo o seguinte, eu participei das últimas... três vezes que teve, e a gente percebe uma diferença muito grande durante e após, assim, há um efeito imediato. Você estava sentada aí? Estava aqui, outra hora ali, mas todas as vezes eu tive muita repercussão após. É por causa do que a gente faz vibrar o campo energético aqui do tertuliário todo. Isso aí pega todo mundo para dentro. E como que pode ser um fenômeno tão específico, mas ao mesmo tempo tão atacadista, tão abrangente? Você irradia o processo, a energia, não tem tempo nem espaço. O problema é a potência. Se há uma potência carregada, do jeito que nós estamos falando, na mega euforização aqui, que eu mesmo já falei, não dá para eu fazer a minha particular, individual, só com vocês. Eu chego aqui, é tanta requisição, com tanta coisa em cima, que não dá. O campo que é instalado fica composto, coletivo, não é só grupal, é coletivo. Pega daqui, pega o processo extrafísico. Eu vou te contar uma coisa. Um dia desse, uma quinta-feira, que é o dia da mega euforização, eu saí daqui e fui lá para casa. Não tinha ninguém nem em casa. Quando eu cheguei, tinha três concierges no meu quarto, como se estivesse me esperando. Agora, eu falei assim, o que vocês querem? Falei, nós queremos te agradecer que hoje a gente entrou na sua mega euforização, a gente gostou e nós queremos vir aqui sempre. Outra coisa, ali eu fiz uma pergunta, né? Não podia deixar, né? Vocês são alunos de curso intensivo? Eu falei assim, somos. Nós estamos começando agora. Está começando. Eu falei, está bem, vocês são muito bem-vindos. Agora, o melhor da história, era uma mulher e dois homens, mais ou menos até parecidos, assim, gente tudo clara, bonita, entendendo? Agora, eu achei foi engraçado isso. Eles quiseram ir lá em casa, tudo, entraram, viu? Agora foi no meu quarto, está entendendo? O negócio todo estava ali. E vieram, está entendendo? Foi naquela segunda vez que nós fizemos aqui. Eles vieram agradecer o negócio. Não, nós queremos até participar disso. Você,
vocês estão muito papapasse, não é isso? Está muito querendo, muita energia, muita coisa, papapasse, como a gente chama. Agora, só para assim, acrescentar também, as três vezes eu saía daqui e sempre tinha, na sequência, ou na quinta, ou na próxima, na sexta-feira, alguma coisa crítica para resolver, que eu precisava estar entrando, às vezes algum atendimento mais sério. E assim, no final do processo, eu me saía muito bem, assim, diferentemente de uma outra... Mas você teve alguma coisa para resolver naquele dia? Várias, nos três dias coincidiu. Mas com mais tranquilidade. Com tudo com mais serenidade, então, mais tranquilidade. Isso aí é que é euforização. Ela tem que mostrar o resultado. E coisas atípicas, sabe? Coisas que fogem do dia a dia, coisas sérias para resolver. E nos três dias... Quer dizer que a sua quinta-feira é crítica. Pois é, eu já estou começando a ficar atenta. Coincidiu. Já espero. Eu aplico a técnica da Invex e estou iniciando a escrita de um livro. Gostaria de saber quais as melhores indicações do professor para a escrita sadia e correta do primeiro livro. Olha, o melhor é você ler tudo que eu escrevo sobre o processo de contexto e texto, escrita e redação que tem nas minhas coisas. E uma das coisas que eu recomendo é o meu manual técnico de redação da Conscienciologia. Isso pode te ajudar também, vale a pena. É por aí, né? Agora, hoje eu queria lembrar aqui uma pessoa que tem nos ajudado muito, e que hoje ela está completando aí, parece, 20 anos, sabe? Que é a Rui Mara. Ela está por aí? Ah, está lá em cima, né? Quer dizer, 22 de maio, mês das flores. É o mês das noivas, né? Olha isso, é o mês das noivas. Mês de maio, cheio de flores, não é isso? Flor de maio. Dia 22, bem claro. Valdo, você pode dar alguma técnica para qualificar o índice remissivo do livro? O índice remissivo é o seguinte, você vai para o computador, coloca o livro todo lá. E ali você vai tirando de acordo com aquilo que tem. Então você põe o find. Então você procura assim, poltrona. Então vai ver, poltrona, tem na página 5, 75, 180. Então você põe lá. É assim que vai. O find mostra tudo, é muito mais fácil. Com o computador hoje, ninguém pode reclamar para fazer o índice remissivo, ele fica muito fácil. Agora, a minha dúvida é um índice mais qualificado, depois desse beabá. O índice mais qualificado é índice remissivo geral, índice onomástico, índice geográfico, e por aí vai, tem um monte de índice, você pode colocar. Olha meus livros, como é que são. Está cheio de... Tem livro meu com a série de índices. Tem uns, eu acho que tem até, acho que 8 ou 9 índices. Bom, aqui no ar, aqui. Qual que você acha que é a lousania da enumerologia? O que você acha que atinge o máximo assim, da estilística, da numerologia? Qual é o efeito que você busca nisso? O problema todo aí é fazer a pessoa concentrar dentro de uma linha só de pensamento. O leitor com a enumerologia, ele pensa. Você enquadra o pensamento dele. Se ele não tem capacidade de linearidade de pensamento, sobre esse assunto ele vai ter. Se ele entender, se ele ler isso corretamente. Olha, é qualquer um que você pegar. Você veja, vamos ver essa numerologia aqui, vamos ver esse exemplo. A pureza gramatical, a terminologia primorosa, a cadência rítmica, a sonoridade rimática, a fluidez textual, a clareza expositiva, o vigor comunicativo. Não tem palavra nenhuma repetida, no entanto, tudo fala a mesma coisa. Você vai ver aqui, ó, que pode ser prosa, pode ser poesia, isso aqui serve para tudo. Esse aqui é o máximo, né? Hein? Está o máximo aqui, né? Não, toda numerologia é o máximo, porque ela tem não, sete itens. Tem sete. Ela tem sete, toda numerologia é máximo. Entende? Agora, você veja bem, não tem nada parecido, mas tem muita coisa
com aproximação simples. Cadência rítmica, fluidez textual. Olha só. Isso parece muito uma coisa com outra, mas não é a mesma coisa. O objetivo é a linearidade. Pureza gramatical e terminologia primorosa. Isso é daurismologia. Isso é muito sério. O seu objetivo principal, então, é a retilinearidade do pensamento, fazendo isso? Não, a numerologia precisa de mais disso. Qualquer coisa, conversa com a Tânia, que ela hoje é especialista em numerologia. Ela pode te dar as dicas, o que é que ela aprendeu com isso. Que ela aprendeu, porque no início ela estava muito renquém. Hoje ela já está sabendo mais das coisas. Agora, existem dezenas de técnicas para fazer numerologia, tá? Não é tão simples assim, não. Tem uma opção de coisa. É fácil, é só você pegar, destacar uma. Aí pega 100 numerologia, que você vai ver a diferença de umas para outras. Mas agora, há sempre uma linha mestra, um mega foco, uma pista principal e um objetivo nítido. Isso é que é importante na história. Agora, ó, 7 itens é máximo, por quê? Você fazer qualquer numeração, seja horizontal ou vertical, mas principalmente horizontal, de 3, de 4, de 5 itens ou termos, é fácil. Fazer de 7 é difícil. Eu te desafio, você vê nos livros que você está lendo, se você acha a numeração de 7. Em 10 autores, você vai achar num ou no outro, muito raramente, às vezes não chega a 30% dos autores. 3 em 10. Eles têm dificuldade. E outra coisa, muitos nem pensam que têm dificuldade. Ele acha que não pode fazer isso. Porque é muito embaraçoso, o processo é complexo, difícil, enfim, entropeça nas próprias pernas. Você está entendendo como é que é? Agora, quando o cara faz essas remunerações, que ele não esteja mexendo, por exemplo, com globalização, um negócio de atacadismo, de inventariologia muito grande, aí é porque o cara é bom, é erudito, tem visão panorâmica, enfim, a cabeça dele é um panótico, como nós chamamos, a cabeça. Tem muita coisa, é um enciclopedista, entendeu o que quer dizer? Ele tem uma visão cosmovisual grande. Então, além de... São raros, hein? Muito raros. Observe, anota agora tudo que você vê que o cara está repetindo as exposições. Agora, por exemplo, não adianta falar, por exemplo, você vai falar de globalização, a política da globalização. Aí eles colocam um monte de coisa. Mas não é por exemplo, que... se vai estudar, por exemplo, o problema do mercado com o material que tem lá dentro, o supermercado, aí tem a opção de relação, não é isso. Eu quero é ver uma filosofia, uma abordagem mais técnica, alguma coisa assim que a pessoa vai ver. Eles colocam... tem que dissecar o tema. Eles colocam, não é intencional também, né? Às vezes Pois é, não, às vezes coincide, porque a pessoa às vezes... Ele nem está colocando dele, é citação de outro. Nem que é da estilística mesmo. Assim, além desse seu número, conseguir atingir 7, o que, que você considera assim? Não, esse aqui eu atingi o máximo que eu poderia numa numerologia, em termos de estilo. A numerologia, uma coisa muito séria, é a sequência da ideia. O que, que é que a coisa pode devalar? Porque essa sequência é igual elo de corrente. Eles são todos iguais. Você tem que saber qual que você coloca. Mas eles são numerados. Você olha para cá, todos são iguais, mas eles são numerados. Ali é o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto. Na corrente aqui, ó, o elo. Eu posso chegar ali e pôr um número em cada um deles, eles são diferentes um do outro. Então, na aparência, são todos iguais. Isso é na numerologia também. Aqui, por exemplo, examina e vê. Você pode mudar a sequência que está aqui, mas eu acho que essa também, ela é razoavelmente correta. Começa a pureza gramatical. Que é o básico, né? É um negócio sério. Acaba no vigor comunicativo. O vigor comunicativo, você vai dar um balanço daquilo que você escreveu. Se o negócio está bambo, tíbio, mole, não tem vigor nenhum. Isso aqui é um crescendo estilístico, né? Quase sempre é um crescendo. Não é sempre, porque depende do tema, né? Às vezes o tema, ele exige outras condições. Só o crescendo é pouco. Tem que examinar.
Agora, tem que ver bem. Conversa depois com a Tânia, que é bom você ouvir a palavra dela, que é outra opinião falando. Ela já tem muita ideia sobre isso. E ela já fez dezenas e dezenas de numerologia. Pode falar. Na fatologia, a terceira linha, tem o esforço permanente pela simplificação máxima das complexidades. Tem assim, alguma técnica? É tudo isso é técnica para fazer isso? Ou a simplificação máxima é mais seguinte, na forma? A pessoa, do... aqui, ó, a pessoa é assim, ela começa a estudar. Lá pelas tantas, ela aumenta o gabarito dela e a bagagem intelectual que ela tem. Com essa acumulação de ideias e de conhecimento e de vivências, ela se amplia. Chega num ponto, então, que na hora que ela vai escrever, ela já não é mais aquele garoto do curso secundário que escrevia daquele jeito, tudo desligado, etc. Tal. Tudo tem sua razão de ser. Cada ponto, cada letra, cada acento tem sua razão de ser. Então ele começa a pensar tudo direitinho. Quando chega nesse nível, então, o esforço é muito maior. Mas, em compensação, a pessoa não se angustia com isso. É um esforço gostoso de escrever. Todo mundo que reclama, que tem dificuldade de escrever, ainda não sabe nada sobre escrita. A escrita é uma coisa agradável, é boa. Não tem nada disso. Isso é só de drama, de filme, de Hollywood. O cara está lá para escrever e depois tem uma cesta de lixo. Ele enche a cesta de lixo de papel que ele dobrou e jogou fora. Tudo, que não vem. Isso é bobagem, isso é cara que não tem ideia. No caso ali, é a pessoa que não tem nem imaginação. Então é o burraldo, burrido e burroide. Isso não pega. Uma pessoa que escreve, que sabe das coisas, ela tem sempre coisa para escrever. Eu, se fosse ficar 1000 anos no computador, 1000 anos eu teria ideia para escrever. Para fazer a revisão da Conscienciologia, eu posso ter 100 anos pela frente que eu estaria fazendo a revisão. Tudo pode ser ampliado, melhorado, enriquecido, aprofundado. Você entende? Então, o problema aqui, ó, eu já respondi sobre isso, o esforço permanente pela simplificação máxima das complexidades. Eu já falei hoje. Você não pescou, né? O problema meu aqui é o seguinte, uma metade daqui do tertuliário escuta quando eu estou falando. A outra metade escuta no próximo tema. A outra metade vai escutar depois e por aí vai. Nunca todo mundo está escutando tudo. Eu já vi isso, ó. Há muito tempo. A plateia é sempre assim. Por isso que é que o povo, às vezes, por isso que eu falo se ele é retardatário ou não. Ela não é. Ela estava invocada com alguma coisa que passou, não viu o que eu estava falando com o outro. É possível. Raramente uma pessoa segue todas as respostas que eu dou das perguntas feitas aqui durante a tertúlia. Quase sempre ela viu algumas, mas não viu todas. E eu sei disso porque às vezes a pessoa depois me pergunta, sendo que eu tinha visto que ela estava aí, o que, que ela não sabe? Ela não pescou, ela não seguiu, ela não acompanhou. Agora, ter memória também não é fácil. É, ter memória. Eu queria, na verdade, eu tinha perguntado assim, para uma técnica, uma maneira de fazer isso, se é jogando fora coisas que você coletou. Eu queria entender. Olha, eu acho que até o momento a minha consciência indicou que eu colocasse todas as técnicas para facilitar as pessoas para entender. É, para fazer isso, né? Para simplificar. Tudo que eu pude já tem. Já tem mais de 100 de técnicas na enciclopédia. Todas essas técnicas são. É só prestar atenção. Para simplificar isso aqui. Esse aqui é mais uma. Aqui dentro está cheio de técnicas. Se você for olhar, só essas aqui da taxologia já mostram. E outra coisa, essas definições, por exemplo, assim, rigorosas e praticamente definitivas, igual essa da sofisticaciologia que está aqui. Isso aqui é terrível. Pois é, essa também é outra. Essa liquida com assunto. E outra coisa, a remissologia. Gente, vocês já viram algum lugar que faz isso que eu faço aqui da remissologia? Eu vim falando isso. O povo agora está começando a distinguir, a localizar, a identificar o que é isso. Remissão é uma coisa muito séria. Isso é como se fosse um índice remissivo, mas muito maior do que o índice remissivo clássico. Entende? A pessoa vê aqui na memória, ela tem 15 elementos que ela pode checar. Ela não entendeu, ela vai ver outras coisas. Por exemplo, Lucani estilístico, coesão textual. Ela já vai ver um dos aspectos que nós estamos falando aqui.
A elipse informativa, veja aqui, ó, já é uma coisa à frente, maior. Como é que ela faz uma elipse informativa? A linguagem erudita, vamos ver qual a linguagem está usando, qual a nomenclatura, a terminologia. A prioridade da escrita, isso é de modo geral. E o rastro textual, o que é que essa pessoa vai deixar com isso? Só 5 aqui que eu mostrei, mais nada. E tem 15 ao todo. Por exemplo, associação didática, autoexpressão, bloco intelectivo. Por exemplo, isso que o Java está perguntando. Uma boa parte dessas sessões da enciclopédia, do verbete, são blocos intelectivos. A numerologia é um bloco intelectivo. Mas veja, a tributologia é um bloco intelectivo. Estrangeirismologia é um bloco intelectivo. São figuras do mesmo naipe do jogo. Do jogo intelectivo, do jogo intelectual, do jogo, vamos dizer, de pensamento. São figuras do mesmo naipe. Quer dizer, é tudo paus, né? Ou de ouro, como é que é? Todas essas estão no mesmo nível. Entendeu como é que é? O naipe. Está seguindo o jogo. Agora, todos são jogos de palavras, mas antes de tudo, são jogos de ideias. Então, é a parte intelectiva propriamente dita, o mais sério. Hein? Já está na hora de falar? Ela está doida. Pode ir lá, espera um pouco. Quantas pessoas tem aí? Nós já vamos então passar ali para os comerciais. Mas antes, escuta. Quantas pessoas tem? 90. Então o problema é o seguinte. Saíram muitas pessoas. Olha aqui. Aqueles que são duplas e aqueles que não gostaram do que eu vou falar, esqueça. E deixa a oportunidade para os outros. Porque nós não temos 90 unidades lá fora. Só tem 60. Então, uma dupla é um só. O problema é o seguinte. A Flávia arranjou para distribuir para vocês, para a gente comemorar qualquer coisa de vocês. E vai ser dado uma manga Raden para cada pessoa, os primeiros que aparecer lá fora, lá embaixo. Tem 60 mangas Raden. São as melhores que aparecem aqui pelo Paraná fora. É aquela que tem pouca fibra, fora de série, que é árabe. Olha, já fazia um ano que essas mangas não apareciam. Elas estão aqui em cima? Então, ó, é na saída daquela porta, vocês veem. Agora, ó, os primeiros 60 que aparecer vão ter manga. O resto fica babando. Agora, o que, que se passa? Se é um casal, é só um que deve receber. Se você comeu manga na hora do almoço, você não precisa dessas. Então, ceda a vez. Tá certo? É aquele negócio de ceder a vez. Agora, ó, vale a pena, porque as mangas não têm fibra, são doces. E é para quem chegar primeiro. Os nossos comerciais, por favor. Só que depois dos recados, as pessoas poderão pegar a manga, mientras terão que ficar aqui, escutando todos os recados. Sim. A Flávia só vai entregar após os recados terminarem. As pontuações da tertúlia de hoje foram 90 assinaturas no livro de presença, 24 perguntas presenciais, 21 perguntas respondidas online, 31 votos presenciais, 13 votos online. Hoje temos 5 recados. Felipe Mansur e Maria Isabel, colegiado de intercooperação. Alcira, curso com 5 baia. Watson, curso estado vibracional. Paula Padilha, diretor. Marcos, sessão pipoca. Antes, Eduardo e a professora Malu vão falar sobre amigos da enciclopédia. Pessoal, boa tarde a todos. A gente está aqui hoje com a professora Malu Balona, que é amiga da enciclopédia desde sempre, desde o início do século, desse século. Vamos e a gente queria só conversar com ela rapidamente aqui para ela contar para nós a participação dela no Amigos e como que ela usa o Holoserver, como é que foi a questão do Holoserver para ela. Esse é o ponto mais sério que a gente vê. As bibliografias estavam muito fracas antes do Holoserver. As pessoas, não sei o que, que era, se era preguiça de pesquisar, alguma coisa. Mas as citações eram menores do que são hoje após o Holoserver. Porque com a chegada do Holoserver, o pesquisador, à medida que ele vai desenvolvendo o artigo, o livro, ele
ele vai consultando as palavras-chave, o que não deixa nada de fora. Então é importantíssimo a pessoa usar esse serviço do HoloServer para fazer as suas catalogações de obras a serem consultadas. Não que a gente vai ler só aquele trechinho, mas saber que naquela obra fala daquele tema, você vai lá e vai se informar muito mais profundamente. Então isso dá consistência às bibliografias, mesmo que ela não chegue na bibliografia exaustiva, pelo menos ela vai explorar primeiro toda a bibliografia conscienciológica antes de citar fontes externas, alheias a esse trabalho. Então a gente vê o contrário às vezes, muita citação de pessoas de fora e pouco conhecimento técnico de expressões, frases, ideias, textos que já foram explorados por autores da Conscienciologia. Revista Consciência, Journal, tem dezenas de informações diferentes que a gente pode consultar. Então fica aqui o convite para que todos sejam amigos da enciclopédia, independente do HoloServer, já é uma boa ser amigo da enciclopédia. Ou amiga, que a gente aqui está mais representando as amigas da enciclopédia. Fica até mais bonito, mais feminino. E depois a gente usar o recurso que é esse HoloServer, que vai justamente permitir essa pesquisa lá na bibliomática. Rapidamente, qual foi o diferencial entre antes para você e depois que você começou a utilizar o HoloServer? O que, que isso te ajudou? Tempo e visão de conjunto, quer dizer, há uma economia de tempo, cada síntese das fontes bibliográficas que já estão todas relacionadas e impressas, a gente pode consultar com mais facilidade e conseguir mais sínteses a partir dessa quantidade de citação. A gente consegue ver o ponto de vista de várias obras e chegar a um conceito pessoal, mas fundamentado tecnicamente. Muito bom. Obrigado, professor Amaro. Obrigado a todos. Boa tarde a todos. A Unicim convida para o colegiado de intercooperação da CCCI. Será amanhã, domingo, das 15 às 17 horas e 50, no discernimento. O que é o colegiado de intercooperação? Uma chamada de curso intermissivo? É abertismo? É oportunidade evolutiva? É debate mental somático? É fórum de deliberação? É democracia pura? Conscientização política? Convergência de PROEX individuais? PROMAX PROEX grupal? Tudo isso e mais um pouco. Na hora que a gente está no extrafísico, planejando a ressoma e a PROEX, quando vamos fazer o curso intermissivo, a gente levanta a mão. Só que levanta, chega, levanta a mão lá, chega aqui e a gente esquece, obnubila. Que a cada encontro desse, a cada momento deste, é a oportunidade de levantar a mão e participar novamente. A gente fala, ah, o que vai ter lá? Um sinel? Neologismos? Ah, isso é difícil para mim, isso é coisa do professor Valdo, para outros aí. Não, gente. Como que nós vamos acessar um averpão ou um neologismo se nós não nos colocamos nos campos assistenciais com esse holopenseme? Por isso que é importante participar. A gente acessa sim essas ideias e essas verpões se lá estivermos. Como é que nós vamos nos tornar EPICOM? É quem indica? É o professor Valdo? Também. Hoje ele tem mais lucidez do que a gente, está aqui conosco e ele indicou em algum momento. Mas a partir de agora a responsabilidade é nossa. Eles vão estar lá compartilhando o LabCon desses EPICONs que estiveram até agora experienciando isso, essas vivências, tem muito que aprender, ainda tem muito que andar, eles não são despertos, têm defeitos, têm qualidades, estão se esforçando, mas vão agora compartilhar conosco para que cada um de nós assuma a responsabilidade consciencial com essa VERPON que é epicentrismo consciencial. Então, está lá amanhã discutindo conosco e oportunizando que nós compreendamos como é que esse mecanismo para que cada um de nós se auto-habilite para a recuperação de cons e assumir o epicentrismo consciencial igual ou melhor do que todos que estão aí. Agora, depois não vem aí, ah, eu não sabia, ah, eu não fui convidado. Foi convidado sim, eu, tu, ele, nós, vós, eles, todos intermissivistas foram convidados. Para neologismos, para verpons e para epicons e outros mais que ainda vão surgir, porque nós ainda vamos acessar quando tivermos maturidade. Então o convite aqui é um lembrete.
Vamos nos lembrar da nossa responsabilidade para com a nossa paraprocedência extrafísica, para com a nossa proexis, para com a nossa proexis grupal e para com a maxproexis. A proexis deste grupo evolutivo é materializar a conscienciologia no planeta. É este grupo evolutivo, não é outro. O professor Valdo uma vez falou num curso aqui que eu tive a oportunidade de participar, nos anos idos, lá de 90, e bolinha, que é mais importante. Foi feita uma pergunta para ele num curso. Professor, que é mais importante, grupo, duplo evolutivo ou grupo evolutivo? Ele falou, dupla evolutiva, você, quando ressoma, tem N possibilidades. Plano A, plano B, plano C. Grupo evolutivo só tem um. Para aqueles que não acreditam, porque aqui não é para acreditar mesmo, é para ter o princípio da descrença, mas aqueles que têm convicção íntima de que são intermissivistas, estão vendo o bonde passar, o bonde está passando. Você está entrando nele, a hora é agora. Vocês não pensam que tem abertismo? Está tendo abertismo para participar de todas as possibilidades de trabalho em grupo aqui na CCCI. É governança, é democracia pura, é todos esses questionamentos que eu comecei aqui no início. A hora é agora, participe, depois não vem reclamar e nem vem ter melex, porque alguns grupos, alguns de nós aqui, vão mudar de patamar evolutivo, sim. Continue e verão. Obrigada. Pessoal, o convite então é para o pessoal participar. Nós vamos apresentar os pré-requisitos que foram aí sugeridos, pré-definidos pelo Conselho de Epicons, para a pessoa que tem interesse no desenvolvimento do epicentrismo na CCCI. Depois desses pré-requisitos, aí vai surgir futuramente, sem data marcada ainda, um programa de treinamento de Epicons. Então, todos estão convidados para participar, debater e fazer sugestões. Obrigado. O convite também da para o Colegiado de Intercooperação para a parte que vai ser sobre o plano diretor da Cognópolis. O que é um plano diretor? É um planejamento organizado, ordenado, estrutural daqui da área dos terrenos que a gente tem hoje da Conscienciologia. É diferente de um crescimento espontâneo. Esse crescimento é um crescimento planejado para viabilizar, para favorecer a execução da Max Proex grupal. Então, amanhã à tarde, durante o Colegiado de Intercooperação, a gente vai ter uma oficina do plano diretor, uma oficina aberta para todos participarem. E a pergunta básica que a gente vai fazer é, que Cognópolis queremos? Então, daqui a 10 anos, a gente vai planejar a Cognópolis, o crescimento da Cognópolis daqui a 10 anos. E, como base, quem diz o limite da assistência ao assistido, quem vai dizer que Cognópolis queremos são os cognopolitas. Não vai ser um grupo de técnicos, de 6 técnicos fechados numa sala, não vai ser isso. É um plano diretor participativo e a gente está lá para ouvir o que é que vocês querem, como que vocês querem esse ambiente aqui da Cognópolis. Então, espero todos lá amanhã, no Colegiado de Intercooperação, a oficina começa 10 para 5 e vai até as 18 horas. Obrigada. Boa tarde. Você gostaria de passar pela condição de consim cobaia voluntária do Conscienciograma? Você está consciente da sua liderança multidimensional? Este curso propicia as seguintes características. É um ambiente de interconfiança otimizado para a autoexposição, despojamento para interassistência, dar e receber feedbacks, despojamento para interassistência, no sentido de ouvir, falar e dar o seu depoimento, tá? Aceleração evolutiva através da criticidade sadia, aproximação da sua para-realidade, como ser mais parecido com você mesmo. E a pergunta que a gente faz, conscienciometria, é para quem quer mudar de patamar evolutivo. Informações e inscrições na recepção do CAEC. Obrigada. Boa tarde a todos. Eu estou aqui para lembrá-los que no dia 12 de junho, dia dos namorados, dia das duplas evolutivas, os professores Wagner Alegretti e Nancy Trivelato estarão ministrando aqui em Foz do Iguaçu o curso sobre o estado vibracional. 8 horas de debates teóricos e práticos sobre o estado vibracional. Eu queria fazer um lembrete àquelas pessoas que não são de Foz do Iguaçu, que estão em outras cidades, que nós temos recebido um índice muito grande de inscrições de pessoas pela primeira vez na Conscienciologia. O Village aqui no CEEC já está com as suas dependências totalmente lotadas para esse fim de semana.
Então nós fizemos uma parceria com um hotel aqui próximo, o Hotel Suíça. Então todos aqueles interessados podem estar enviando e-mail para brasil@iacworld.org. brasil@iacworld.org. Que a gente vai estar fornecendo maiores detalhes sobre a hospedagem e principalmente sobre o curso. Dia 12 de junho, 8 horas de debates teóricos práticos sobre o estado vibracional com Wagner Allegretti e Nancy Trivelato. Gente, então, é só para avisar que hoje tem sessão pipoca pelo discernimento de novo. Né? A gente está tentando fazer semanal e hoje o filme é Jornada da Alma. Tá, um filme é sobre uma fase da vida de Jung, né, sobre a psicanálise, enfim. É, tem 90 minutos de duração, né, uma hora e meia. A gente vai comemorar alguns aniversários também amanhã, vai ter torta de chocolate, além de chocolate quente. Né, o Ivo Valente vai fazer os comentários amanhã no filme. Então a gente espera todo mundo lá, tá? Obrigado. O verbete eleito para amanhã é designação, especialidade mental somatologia. E para segunda-feira, o último verbete da lista é sobressalente, especialidade prevenciologia. Obrigado e boa tarde a todos.